JB? Não sabia sobre o que é. Tem que ter um papel para botar o nome. Depois nos abraçaremos. Bia. Você sabe se isso vai passar? Tem nenhum infiltrado, não? Tem nenhum infiltrado? Não tem nenhum mortadela, não? Tem um aqui com fome. Tô com fome, é. Falou de mortadela, agora joga uma. Se a mortadela, vira sanduíche aqui. Eu arrumei por enquanto isso aqui. Tá bom, tá bom. Ajuda o nome do pessoal aqui, irmão. Bia. E aqui, vocês Otávio Facuri. Chama só Otávio, tá bom, né? Otávio, tá bom. Jeffrey Nyquist. Jeffrey. Aí o nome tá escrito aqui, olha. Olha você, Nike. Não, tá o Jota. Jair Nike. É melhor, aí se acostuma. Se acostuma. Já. Já estamos transmitindo, todo mundo. Só queria uma rata. Não. JP? Professor, você escuta? Estou escutando. Você me ouve bem? Está, estamos ouvindo bem. Pessoal, vai começar com o professor Olavo de Carvalho, tá? Depois o Jeffrey Nike, depois o Jair Bolsonaro. Na Câmara de Comércio dos Estados Unidos, no Conselho de. Grande Geraldo, Big Geraldo. Aqui nós tivemos na Câmara do Comércio Brasil e Estados Unidos, mais onde aqui? Mais aonde? É. No Conselho das Américas. Conselho das Américas. Google. Na Bloomberg. No canal I-24. Bloomberg. Israel. Bloomberg. Tá nervoso. Em Boston foram quantas reuniões? Foram três. Foram quatro reuniões, tio? Gente, olha, daqui a pouco começa a minha palestra do professor Olavo de Carvalho, tá? Vai ser muito incrível esse seminário aqui, essa conferência. E depois de tudo vai ser aberto, já passou o Jeff. Você quer que eu... Três como é que just a quick question. Who does not speak Portuguese here besides you? So we welcome you. So three. Cool. We welcome you all that don't speak Portuguese. We're gonna do this event mostly in English and Portuguese, so everybody can understand. So we're gonna have an interpreter here is gonna be translating Jair's and the professor as his translator there as well. So my name is Andre. I don't know where I can stand, so I don't know. Let's see. So my name is Andre. I'm one of the organizers of the event today. I'm gonna do, as I said, half Portuguese, half English. And
And I'd like to first thank you all for coming here this evening. It's really incredible to see so many faces, to have this Congress with Olavo de Carvalho, Jeff Nyquist, and Jair Bolsonaro. It's really an incredible event, and this was organized all by us. It's not sponsored by anyone. It's all sponsored by ourselves, we community here in New York. So I'd like to thank Gerald Brandt, who is also in the team, JJ Gonçalves, who is probably somewhere in the back. And it was a great pleasure to work with you guys, and I believe this is the second event that we organized. There are going to be much more to come. I'm going to start doing the introductions. Thank you, Jeff Nyquist. He just came from California all the way here to spend a great amount of time with us this evening. Jeff Nyquist is a political analyst and writer concerned with the threat of global totalitarian dominance and the decline of the West. Nyquist today will speak about the grand strategy after Cold War, false friendship, and asymmetrical warfare. Jeff Nyquist é um analista político e escritor preocupado com a ameaça de totalitarismo global e o declínio da civilização ocidental. Nyquist hoje irá apresentar uma visão dos eventos que se seguirão durante, que seguiram durante o período pós-Guerra Fria e até os dias de hoje, e falará também das amizades falsas e da guerra assimétrica. Professor Olavo de Carvalho is a Brazilian philosopher and writer who is currently living in the United States after having taught political philosophy at the Catholic University of Paraná. The author of a dozen books, Philosophical and Political Matters, he is a respected columnist with a wide following in his native Brazil and a very popular public speaker in this country. Besides writing books and articles, Olavo currently teaches philosophy in his online philosophy course, where he has more than 5,000 students. He has spoken at the Hudson Institute, the Atlas Foundation, and the American Futures Foundation, and has been honored by critics as one of the most original and daring Brazilian authors. Olavo de Carvalho é um dos maiores pensadores da atualidade e certamente um dos maiores nomes da alta cultura brasileira. Olavo é filósofo, jornalista e autor de inúmeros artigos e livros, best-sellers como O Jardim das Aflições e O Mínimo que Você Precisa Saber para Não Ser Idiota. Além de escrever, Olavo hoje leciona em filosofia em seu curso online, que possui mais de 5 mil alunos. Ele já ensinou filosofia na PUC Paraná e já deu palestras no Instituto Hudson, Fundação Atlas, Fundação Futuro da América, e é hoje honrado por críticos como sendo um dos pensadores mais originais e ousados do Brasil. The third panelist is going to be Jair Bolsonaro, who is currently on his 7th consecutive mandate as a House of Representatives and was elected in 2014 with a majority votes in Rio de Janeiro State. He graduated in the Brazilian Military Academy and served his country for more than a decade, where he retired as a captain in 1991. His political career started as he perceived that there was no politician with conservative views. He is an avid pro-life defender, a proponent of gun ownership, an ally of Israel, an admirer of the American democracy, a combatant against criminality and corruption, and a promoter of strong family values. Jair Bolsonaro está hoje no seu 7º mandato consecutivo como deputado federal pelo Rio de Janeiro e em 2014 foi eleito como deputado mais votado neste estado. Ele se formou na Academia Militar Brasileira e serviu seu país por 10 anos, quando passou para a vida civil em 1991 como capitão do Exército. Sua carreira política começou, pois, segundo deputado, o país não possuía um político que tivesse uma visão conservadora. Jair era um defensor da liberalização do porte de armas, um aliado de Israel, um admirador da democracia americana, um combatente à criminalidade e à corrupção e um defensor da família brasileira. I also would like to thank everybody that contributed with today, this event. There was a lot of work. There are so many people that helped us, like Pita, Uchi, so many names. Like, if I just say those two, it's not going to be fair. So I would like to thank you all for helping us today. It's a great pleasure to have worked with you guys, although a very intense moment before the event today. It was a really great pleasure. So the presentation is going to be with the speech of Olavo for an hour. Then we're going to be followed by Jeff Nyquist with 45 minutes. We're going to do an interval and of about 20 minutes. And after it's going to be Jair Bolsonaro, and then we're going to have like a session of Q&A. And then we can all
talk to everybody and relax. Okay, so, professor, o senhor está com a palavra? Sim. Sim. Pode começar, professor. Posso começar? Pode. Bem, então, boa tarde a todos. Muito obrigado ao André Kahn e aos demais organizadores deste evento. Obrigado ao Jair Bolsonaro, ao Jack Nikes, por estarem presentes com toda essa gentileza. E, sobretudo, parabéns aos organizadores por não terem permitido a entrada de repórteres, porque a imprensa no Brasil se transformou num grupo de organizações criminosas dedicadas especialmente à calúnia e difamação. Mas, o mais curioso é que alguns tentam atingir o candidato Bolsonaro através da minha pessoa, porque acharam, sei lá de onde tiraram essa ideia, de que eu sou o ideólogo da campanha do Bolsonaro, campanha que eu desconheço por completo, não tenho a menor ideia de qual é o programa político do Bolsonaro, e já declarei que vou votar nele pessoalmente por dois motivos apenas. Primeiro, é um dos 5 ou 6, se houver tantos, políticos honestos no Brasil. Ser ladrão no parlamento brasileiro, no ministério, etc., se tornou uma obrigação moral, que o Jair Bolsonaro tem descumprido vergonhosamente. Em segundo lugar, porque ele é a única candidatura nacional. Os outros dois candidatos até têm uma certa apreciação pessoal por eles, o Ciro Gomes e o João Dória, mas acontece o seguinte: o João Dória repete igualzinho o discurso multicultural do poder globalista. E o Ciro Gomes já mostrou, já confessou, admitiu publicamente estar vinculado ao Partido Comunista Chinês. Então acabou. Eu tenho 3 candidatos, 2 são importados, eu vou votar no nacional. Mas, isso é tudo que eu sei do Bolsonaro, é mais do que suficiente para votar nele e nem admitir a hipótese de votar em qualquer um dos outros 2. Eu vou fazer o resto da conferência em português, porque a maioria aqui é de brasileiros, mas eu vou fazer umas interrupções para que o nosso amigo Alessandro Costa traduza, vamos dizer, em favor do Jack Nikes. So I'd like to thank all people who put together this event, all the organizers, like Jeff Nikes, Congressman Jair Bolsonaro, and Jack Kahn. I'd like to thank them all for not having allowed journalists to be part of participating in this event, because the media and journalists in Brazil are part of a criminal organization that is basically devoted to represent Olavo as the mastermind ideologue behind Bolsonaro's presidential candidacy, which is not true, because I don't even know Bolsonaro's political program. But I have my reasons to vote for Bolsonaro. He is the only nationalist presidential candidate. The other 2 candidates, João Dória and Ciro Gomes, I have some personal appreciation for them, but they are associated with international, João Dória he's basically repeated the program of the globalists, and Ciro Gomes is associated with the Chinese Communist Party. I will do my presentation by speaking Portuguese, because the majority of the audience is Portuguese speaking. But so that Jeff and I can understand what I'm talking about, I'm going to have an interpreter translate my talk. Obrigado. O que eu vou dizer aqui não é novidade para a maior parte dos meus alunos. Em 1989, eu fiz na Casa dos Estudantes do Brasil, uma organização carioca, conferência sobre o título O Fim do Ciclo Nacionalista. So what I'm going to say here is not really a novelty to most of my students. In 1989, I organized a conference in Rio de Janeiro about the end of the nationalist cycle. Nessa conferência, eu enfatizava que o traço predominante e mais constante da cultura brasileira era a busca da identidade nacional. In that conference, I emphasized the fact that the most constant, the most important trait of Brazilian culture was the search for Brazilian national identity. Isso começa no tempo do romantismo, no começo do século XIX, com o que eles chamavam a busca da cor local. That started at the beginning of the romanticism, the romantic period,
in the 19th century. It was marked by the search for the local call. Em 1870, o grande romancista brasileiro, o maior deles, Machado de Assis, já assinalava a omnipresença desse fenômeno no ensaio que ele publicou sob o título de O Instinto da Nacionalidade. Machado de Assis, the great novel, Brazilian novelist, already identified that search in an essay that he wrote in the US. It was titled The Instinct of Nationality. Mais tarde, no ano de 1922, houve a chamada Semana de Arte Moderna, que foi uma revolução modernista no Brasil, mas esse modernismo era marcado exclusivamente pela ênfase nacionalista, pelo abandono das ligações com a literatura portuguesa, pela afirmação do material folclórico etnográfico nacional. Later on, there was the Week of Modern Arts in São Paulo, and that event was marked by nationalism, by a search for nationalism, and by the abandonment of Brazil's connection with Portugal and Europe. And ênfase no material etnográfico local. And they emphasized the ethnographic material, Brazilian ethnographic material, and things like that. Nos anos 30, houve um segundo, mais um surto nacionalista com o chamado Modernismo do Nordeste, por Zé Luiz do Rego, Graciliano Ramos e outros. In the 1930s, there was another period of nationalism. It was the Northeastern movement that was represented by writers like Graciliano Ramos e Zé Luiz do Rego. A maior parte dos grandes intelectuais brasileiros, como Joaquim Nabuco, Gilberto Freire, Raimundo Faul e outros, tiveram, no problema da identidade nacional, o foco de todos os seus estudos, de toda a sua visão do mundo. The problem of national identity was the focus, the central point of work of many Brazilian intellectuals like Raimundo Faul, Gilberto Freire and Joaquim Nabuco. Até um certo desprezo pela temática não nacional marcou a literatura e o pensamento brasileiro ao ponto de que romancistas que escreviam histórias que se passavam em outros países eram muito criticados por isso, como aconteceu com o grande romancista José Geraldo Vieira. They were so, they say they had such a, they despised so much themes and things that or novels that took place, fiction novels that took place in other countries that were not marked by a nationalist culture or by the search for the national identity, that they even came to put aside or despise a great novelist like Vocês, só para vocês entenderem a estranheza desse fenômeno, vocês imaginem americanos criticarem Ernest Hemingway porque suas histórias se passavam na Espanha, na França ou em Cuba. So draw a comparison to understand how bad that was. Just imagine American critics or Americans criticizing writers like Ernest Hemingway just because his novels, the stories of his novels took place in Spain or in Europe. Ou os ingleses criticarem Joseph Conrad porque suas histórias se passavam na África, na China ou em qualquer outro lugar. Or same thing as if, you know, just imagine the British criticizing Joseph Conrad only because his stories took place in Asia and China or Essa ênfase nacionalista brasileira chegou a ser caricaturada num romance de Lima Barreto. É triste que Policarpo Quaresma era um entusiasta da nacionalidade ao ponto de achar que devíamos abandonar a língua portuguesa e falar a língua dos índios, Tupi-Guarani. That emphasis in that search for national identity was even it became a caricature in a novel by Lima Barreto, the set end of Policarpo Quaresma, in which the main character advocated that Brazilians stopped speaking Portuguese and started speaking some tribal, you know, indigenous language.
Então, toda esta ênfase nacionalista da cultura brasileira se traduz também na política, que é uma constante busca da afirmação nacional e da independência nacional. That emphasis in a Brazilian identity was translated into politics, which is also marked by a constant search for a national identity. E o grande problema do Brasil é que ele desperta para o cenário internacional e começa a ter alguma importância no cenário nacional precisamente na época em que as identidades nacionais estão em refluxo. And the great problem for Brazil is that Brazil emerges in the international scene precisely at the moment in which national identities are beginning to be withdrawn from the political discussion. Já nessa época, nos anos 80, havia regiões inteiras do Brasil que estavam sob ocupação de ONGs internacionais em terras onde o ingresso de brasileiros era proibido. In the 1980s, there were certain areas in Brazil that were basically occupied by international NGOs, and Brazilians could not even come into those areas. Então estávamos praticamente sob ocupação internacional e não havia, de fato, na sociedade uma reação suficiente contra isso. So basically there was an international occupation in the national territory and there was no reaction in society or no need to react in society against that. E este é então o problema principal para o qual eu desejaria chamar a atenção, especialmente do candidato Bolsonaro. This particular problem that I would like to call that I would like Jair Bolsonaro, the candidate, Jair Bolsonaro, to pay attention to. Porque no caso de ele ser eleito presidente, o que eu acredito que acontecerá, ele como candidato nacionalista, como um patriota voltado à defesa dos interesses nacionais, ele enfrentará resistências medonhas do mundo inteiro. Because in case he is elected president, which is something that I believe is going to happen, because he is a patriot, because he is a nationalist candidate, he will have to face a major resistance coming from the international other countries in the international scene. Por isso mesmo, o encontro dele com o Jeff Nyquist é uma coisa que deve ser celebrada, porque o Jeff é uma das pessoas que mais conhecem esse esquema globalista e a sua intervenção contra a soberania dos nacionais. So that's why I think that this meeting between Jair Bolsonaro and Jeff Nyquist should be celebrated, because Nyquist is one of the American political sides that most better understand the thought and the politics of the globalists and other movements that are against nationalism. A existência e o poder crescente do esquema globalista voltado à destruição de soberanias nacionais é um fato que é reconhecido pelos estudiosos das mais diversas orientações filosóficas e ideológicas que você possa imaginar. The opposition and resistance against national sovereignty is a fact that is well known by scholars and academics that have studied the subject. Vocês viram que no meu debate com o professor Alexander Dugin, que é um conselheiro do Vladimir Putin, nós dois estávamos de acordo quanto à existência, às dimensões e ao poder desse esquema internacional, mas só divergimos na nossa interpretação dele. So, if you remember my debate with Alexander Dugin, you probably have noticed that Dugin and I were in agreement as to the power, the reach, and the importance of those international political movements that set themselves against nationalism and national sovereignty. O meu livro Jardim das Aflições é, em parte, um estudo sobre a evolução da ideia de império no mundo, e notando que a concepção de império se torna cada vez mais vasta e mais abrangente. So my book, The Garden of Afflictions, is a study of the conception of empire in the world. What I observed then is that the concept of empire throughout time has become more encompassing and more
mais vasta, mais vasta. É mais, mais complexa e mais compreensiva throughout history. Pelas dimensões de hoje, o Império Romano é um território relativamente pequeno, limitado. The Roman Empire, and when compared to what we have today, was a relatively small and limited territory. Não deixa também de ser uma satisfação ver que um autor notoriamente comunista como Antônio Negri descreve o fenômeno atual do Império Global em termos bem parecidos com os meus. It's not without any satisfaction that I see that a well-known communist author, such as Antônio Negri, described the phenomenon of empire in terms that are very similar to the way I describe that phenomenon. Em suma, o único lugar onde se nega a existência do esquema global de poder é a de brasileira. To sum things up, the only place where the globalist scheme of power is unknown and denied is the Brazilian media. É evidente que o grau de incultura, de ignorância necessário para isso, transcende as dimensões do próprio globo terrestre. Obviously, the degree of the amount of lack of culture and the degree of ignorance for that to happen, you know, goes beyond the dimensions of the global sphere. No debate com o professor Dugin, eu tentei explicar que não havia um poder global só que eu negava a ideia, vamos dizer, dos donos do mundo, mas que havia três esquemas globalistas abrangentes em disputa, que ora se combatiam, ora colaboravam uns com os outros. In my debate with Antonio Dugin, I noticed that among the global powers, no one denied the existence of the idea of powers that were ruling the world. I also pointed out that there were three major globalist schemes or global powers that collaborated, they worked together, and now they were against each other. O primeiro, o mais antigo, é evidentemente o esquema islâmico, cuja existência remonta a mais de um milênio com o sonho do califado universal. The oldest of those globalist schemes of power is the Muslim, the Islamic. Which is basically characterized by the dream of the universal caliph. O segundo é o esquema russo-chinês, o esquema comunista, cuja formulação remonta às primeiras décadas do século XX. The second one is the Russian-Chinese scheme, whose formulation goes back to the first decade of the 20th century. Esse esquema se caracteriza pela sua imensa flexibilidade estratégica. The Russian-Chinese scheme is characterized by its immense strategical flexibility. Por exemplo, no tempo da Primeira Guerra, o movimento comunista era francamente internacionalista, ele já era assumidamente globalista. For instance, at the time of the First World War, the Russian-Chinese scheme was essentially, frankly, an internationalist scheme against the nationalists. Depois da Segunda Guerra Mundial, o movimento comunista descobriu que podia tirar proveito dos partidos e movimentos nacionalistas do Terceiro Mundo, jogando-os contra os poderes ocidentais, especialmente os Estados Unidos. After the Second World War, the Russian-Chinese scheme found out that they could use nationalism, especially Third World nationalisms, take advantage of them by setting them against Western powers, international Western powers. Isso marcou profundamente a história brasileira. That left profound marks in Brazilian history. Porque a esquerda brasileira, especialmente o Partido Comunista, sempre enfatizou mais o que eles chamavam de anti-imperialismo do que a criação do socialismo. As Brazilian left, the Brazilian communists have always emphasized their anti-imperialist struggle than their anti-nationalist struggle. Um dos candidatos que nós temos na presente eleição, Ciro Gomes, ainda é o representante deste velho tipo de nacionalismo de esquerda.
One of the candidates, one of the presidential candidates we have for next year's election is Ciro Gomes. He's pure representative of that old Brazilian, old school Brazilian left nationalist, nationalist scheme against the national powers. Mas nós não podemos confiar na sinceridade do nacionalismo incentivado pelo Partido Comunista Chinês. But we cannot trust the authenticity of a nationalist candidate that is backed up by the Communist Party of the Chinese Communist Party. A partir dos anos 60, a esquerda internacional mudou completamente de discurso ideológico. From the 1960s on, the international left has changed its ideological discourse. Eles praticamente abandonaram a ideia da revolução proletária, da ditadura do proletariado, criando em seu lugar o discurso da proteção às minorias. They practically abandoned the idea of a proletarian revolution or a dictatorship of the creation of the state of the proletariat in order to favor, to support the causes of the minorities. Ao mesmo tempo, os grandes poderes econômicos de dimensão global, quer dizer, as mega fortunas, mega bilionários, descobriram que este discurso em favor das minorias era um poderoso instrumento para a destruição e dissolução das soberanias nacionais. Same time, the super wealth class world, mega fortunes of the world, the global fortunes, found out that the cause of the minorities was an important and powerful instrument to help dissolve national identities. E isso criou precisamente a situação presente nós, na qual temos as grandes fortunas do mundo inteiro fomentando o movimento de esquerda. And that has created our current situation in which we see we see global fortunes basically fostering, promoting the minorities' cause in order to attack our national identity and promoting the international identity. Isso, evidentemente, cria uma situação muito ambígua que nós podemos definir, e nos Estados Unidos isso ficou bastante claro, onde você tem uma esquerda elitista, uma direita populista. So, in the United States, that situation is completely clear, because here we have a left that is an elitist left against a right that is popular. E, aparentemente, essa será a situação que repetirá no Brasil, com a candidatura Bolsonaro contra os outros dois candidatos. And that situation is probably one that's going to be repeated in Brazil when Bolsonaro is going to be set against the other two candidates. No entanto, seria um grande erro compreender a estratégia globalista em termos puramente ideológicos. It would be a mistake to understand the globalist strategy in purely ideological terms. As fontes do discurso globalista, multiculturalista, etc., já são múltiplas e de diferentes origens ideológicas. Sources of globalist and thought and policy are multiple and they come from diverse, very different ideological sources. Ou seja, a antiga ideia de bloco ideológico político de esquerda já está dissolvida. The old idea of a monolithic leftist ideological bloc is already dissolved, is not existing. Essa mudança ideológica veio paralelamente a uma mudança estrutural do movimento comunista mundial. That ideological change has taken place in parallel with a structural change in the organização do movimento comunista. In the has come in parallel with a structural change in the organization of the international communist movement. Já nos anos 70, um relatório muitíssimo bem feito da Rand Corporation assinalava a substituição da antiga estrutura hierárquica do movimento comunista, da antiga linha de comando,
por uma organização mais flexível no que eles chamavam de redes. In the 1970s, the RAIN organization produced a report, a very precise report, in which they noticed that the Calvinist, international Calvinist has organizations, the international Calvinism organization changed from a hierarchical form of organization, in which there was a chain of, a clear chain of command, and they changed from that to a more flexible kind of organization, which they call a network kind of organization. Já não se tratava, portanto, de assegurar a unidade ideológica e disciplinar do movimento comunista, mas, ao contrário, de aproveitar numa estratégia unificada uma variedade de discursos ideológicos e de movimentos até conflitantes entre si. So their point was not so much to make sure that we had a disciplinary, a unified discipline, unified worker command, discipline all the different communist movement, but their point was much more to make sure that they could use different ideological discourses and to serve the same strategic goal. Isso equivalia a uma exploração estratégica sistemática do caos ideológico. Which that was the same thing as that was equivalent to exploit the chaos, an ideological chaos in favor of the communist cause. Para vocês fazerem uma ideia, o discurso globalista e multiculturalista, ele tem fontes tão diferentes quanto as obras do próprio Karl Marx, as obras de Heidegger, e sobretudo as obras de René Guénon, que foram, vamos dizer, talvez a mais corrosiva crítica da civilização ocidental para alguém, inclusive, embora René Guénon fosse, obviamente, um homem conservador da direita. So you can have an idea of how diverse the sources of the multiculturalist ideology is. I just want to mention three examples. One of the sources is the works of Karl Marx. Another source is the works of Martin Heidegger. And another important, the most relevant source is the work of René Guénon, who was not a communist at all, but is essentially a traditionalist thing. Nós vemos que nos movimentos direitistas ou liberais ou conservadores ainda existe muita ignorância a respeito, porque insistem em combater esse movimento com a mesma linguagem, a mesma retórica do velho anticomunismo. So what we observe among right-wingers, conservatives in general, is that they are ignorant about those different sources of the multiculturalist ideology and those changes that I've mentioned in the communist movement, and they are still trying to fight against communism as if they're by using the same language and the same strategy they used in a previous stage Uma característica que é bastante disseminada do discurso globalista e multicultural é a exploração sistemática de qualquer tipo de insatisfação psicológica ou emocional que exista, não apenas a antiga insatisfação econômica dos pobres. So another an important characteristic of this new strategy is the exploration or exploitation of any kind of emotional or psychological dissatisfaction, in contrast to the old strategy, which was essentially an exploration of an economic, the economic insatisfaction that was found in society. Destaca-se evidentemente as insatisfações de tipo sexual, que praticamente acompanha a humanidade desde a origem dos tempos. And among those new kinds of insatisfaction that are being exploited, I would like to emphasize, highlight the sexual insatisfaction, which is a kind of sex movement and transsex movement, the right movement, comes from that street. E é evidente que esse tipo de insatisfação que se torna mais autoconsciente e mais pronunciado nas classes mais altas do que nas mais baixas.
And it's kind of odd that that kind of dissatisfaction becomes more pronounced, more aware of itself in the elite class, in the top classes, than in the popular classes. Se você estudar a história dos séculos anteriores, você verá que a vida sexual da humanidade sempre foi muito forte. Of previous centuries, you'll notice that sexual life of ordinary people was usually very uninteresting and poor. Se o indivíduo conseguisse encontrar, por exemplo, nos Estados Unidos, havia, durante a época da ocupação do território, havia muito mais homens do que mulheres. If you study the history of America, during the time the colonies were still trying to occupy territory, there were many more men than women. Portanto, a possibilidade da insatisfação era enorme. Therefore, the possibility of sexual satisfaction of the men was huge. Mas à medida que a sociedade progride e que o capitalismo cria uma riqueza sobre ele. But as capitalism advances and creates an abundance of wealth. Num ensaio publicado nos anos 50, o filósofo Manuel de Marias, que na época morava nos Estados Unidos, ele observava que aí as insatisfações de tipo emocional e psicológico começavam a se destacar justamente porque os problemas econômicos fundamentais estavam resolvidos. In an essay that he wrote, that Julio Marias, the Spanish philosopher, put in the 1950s, he noticed that because of the overabundance of wealth, because of all the, in America, because of the overabundance of wealth, because of the major economic problems were essentially solved, the kind of dissatisfaction that was most commonly found was dissatisfaction of a psychological or sexual. E como essas insatisfações, elas crescem sobretudo nas classes mais altas e nas classes mais letradas, então é evidente que na medida em que a esquerda internacional assume esta causa como sua, ela se torna, vamos dizer, a representante das classes superiores. As the psychological and factors are most commonly found among the most well-educated classes and most in the uppermost classes of society, and when the left assumes the defense of those causes, the left actually becomes a representative of those of that particular segment of society. Isso quer dizer que houve uma inversão da composição sociológica da esquerda e da direita. So that means that there occurred an inversion of the sociological composition of the left and right. Nós sabemos, por outro lado, que as insatisfações de tipo sexual são ilimitadas. We also know, on the other hand, that the insatisfactions of sexual kind are unlimited by nature. Então, logo você começa a prestar atenção nelas, isto é, se você está liberado da carga econômica, da carga do trabalho pesado, e você começa a prestar atenção nas suas insatisfações sexuais, elas não têm mais fim. Once you're liberated or freed from the burden of economic life, and you start thinking, people start thinking and paying more attention to their sexual satisfactions, that process has no end. De modo que as reivindicações, exigências e queixas nessa área, elas vão se alargando e crescendo à medida que o tempo passa. So as time goes on, the people's complaints and claims for new sexual rights or rising in those areas, they grow in number and in kind. Isso tem um aspecto cômico na sigla dos movimentos que defendem esses interesses. The comic aspect of this is the acronym that is usually used by movements that advocate those causes. LGBT, XPT, A, I forget. LGBTSYX, and so on. And so on. Não tem limite.
that has no limits. Porque começaram com as reivindicações de certos direitos dos homossexuais, direito a tratamento digno na sociedade, que é a coisa mais óbvia do mundo e que ninguém nega. Because they've always started with a claim of fight for dignity rights for homosexuals, which is something that shouldn't be denied to them, and everybody knows that they have a right to that. Daí incorporaram também os transexuais. But then the transsexuals were also admitted to their cause. E quando entram os transexuais, se cria o seguinte problema. Todas as pessoas serão obrigadas a aceitar como mulheres os homens que se apresentem vestidos como tais. And when transsexuals become part of the movement, that creates a problem, as from that point on, people will have to accept as women any man that dresses like a woman. Então entramos na famosa plaga, famosa piada do Groucho Marx. Afinal, você vai acreditar em mim ou nos seus próprios olhos? And so we have the situation which is very well represented by the famous joke by Groucho Marx. Are you going to believe in me or believe in what your eyes are seeing? Então você está vendo um homem, às vezes um homem vigoroso do tamanho do Schwarzenegger, mas como ele tem um sutiã, você é obrigado a chamá-lo de senhora. So, different situation. You're looking at a man who's as big as Arnold Schwarzenegger, but because he's wearing a bra, you have to treat him like a lady. Então, para evitar um desconforto para uma minoria ínfima, você cria um desconforto cognitivo intolerável para a maioria. So, in order to avoid a discomfort that can be created against a small minority, you create a major a cognitive discomfort for the large majority. Houve uma época em que fenômenos semelhantes se observavam nas reivindicações de tipo racial. Some time ago, a similar phenomenon was observed regarding the advocacy for racial rights. Por exemplo, dizia-se que a associação da cor negra, aquilo que é sinistro, perigoso, etc., fosse uma manifestação racista. For instance, it was claimed that the association of the color black with sinister or dark or evil phenomenon was a racist association. Isso não obstante, eu tenho demonstrado que o simbolismo da cor negra era exatamente a mesma nas culturas africanas, especialmente em Yoruba. And that happened even though I demonstrated that this is the exact same symbol, the exact same kind of association was also found in African cultures, like Yoruba culture. E você vê que nos Estados Unidos, por exemplo, certas palavras, a palavra nigger se tornou ofensiva. Mas depois a palavra black também se tornou ofensiva e assim vai crescendo. So in the United States, what we can observe is, for instance, at the beginning of this racial advocacy thing, the N-word nigger was immediately considered as offensive, and now the word black or black referring to people as black people has become offensive as well. A promessa dos esquemas multiculturalistas e globalistas de proteger as minorias contra qualquer tipo de desconforto psicológico, por mais evanescente que seja, ela certamente cria um desconforto psicológico para a maioria. The claim or the promise of protect minorities against any kind of those kinds of discomfort, however fleeting they are, automatically creates a major, a more serious discomfort for the majority of people. E a adoção desse discurso leva, naturalmente, vamos dizer, à adoção de incongruências mentais que raiam a psicopatia pura e simples. And when you adopt that kind of ideological discourse, you also create a number of mental inconsistencies that are prejudicial.
que levam a um sintoma psicopatológico. That end up leading to psychopathological symptoms. Por exemplo, porque os grupos gaysistas, transexualistas, etc., são aliados dos imigrantes, especialmente imigrantes islâmicos, na luta contra o Ocidente. For example, today, gay rights advocates and transsexual rights advocates are aligned with Muslim immigrants in their fights against the West. O mesmo acontece com o movimento negro. Same thing happens with the African American rights movement. E isso implica que dois fatos têm que ser soterrados e tornados invisíveis. So, and that, the implication of that is that two facts need to be buried or covered up. Primeiro, que as doutrinas racistas anti-negros foram uma invenção islâmica já do século XI. The first step is that a racial doctrine, an anti-black racial doctrine, was created by Muslims as far back as the 11th century. Ao passo que no Ocidente nós não vemos surgir nenhuma doutrina explícita racista antes do século XVIII. While it is impossible to find an explicitly racist doctrine in the West until the 18th century. Isso é assinalado pelo Erich Wegener na sua obra História da Ideia de Raça. That fact is noted by Erich Wegener in his work History of This Idea. Porque o racismo ocidental já aparece com pretensões científicas e, portanto, era impossível que ele aparecesse antes de haver um conceito pretensamente científico de raça. And that is the case because Western racial ideas, or Western racist ideas, only emerge with scientific claims, along with scientific claims, and that is. That means that it was impossible for a science-based racism to emerge before there was a scientific consensus about an idea of race. E o segundo fato que tem que ser escondido e soterrado é que, em todo o mundo islâmico, o homossexualismo é considerado não apenas um pecado, mas um crime hediondo e é punido com a morte. Another fact that needs to be buried made invisible is the fact that the whole Muslim world, homosexuality is not only a sin, but a heinous crime. Do mesmo modo, violentíssimo preconceito anti-homossexual vigorou em todo o mundo comunista durante boa parte do século XX. Another fact is that a violent prejudice, anti-gay, anti-homosexual prejudice was very common in the whole communist world, as you said. Nós chegamos a observar esse fenômeno pessoalmente na Romênia. I observed that type of phenomenon. I personally observed that phenomenon in Romania. Onde, apesar da queda do comunismo, ainda havia estava em vigor uma lei que tornava o homossexualismo crime. Where even though communism had collapsed, there was still a law in place, a valid law. That made homossexualism a crime. Motivo pelo qual só conhecemos dois homossexuais da Romênia e os dois eram brasileiros. And that's both of them were Brazilians. Então, isso é para vocês terem uma ideia, vamos dizer, da confusão proposital da ideologia multicultural. This is to give you an idea of the purpose of the intended design confusion created by the multicultural ideology. Isso cria uma atmosfera totalmente diferente da do antigo comunismo doutrinário. That ideology, that confusion creates a entirely different atmosphere from that which was in place during the monolithic kind of communist ideology. Um dos elementos que se tornaram importantes dentro desta ideologia foi a defesa da pedofilia. One of the components that became very important in that ideology was the advocacy or defense of pedophilia. Que surge quase ao mesmo tempo da gritaria universal contra os padres pedófilos. And that
advocacy, that kind of advocacy emerged almost at the same time when there was a public outcry against the scandals of pedophile priests in Catholic Church. Estatisticamente, o clero católico é uma das comunidades onde existem menos pedófilos no mundo. Statistically speaking, the Catholic clergy is one of the communities where there is less cases of pedophilia in the world. Mas a defesa da pedofilia aparece já abertamente na década de 70. But the defense or the advocacy for pedophile rights was already emerged in 1970s. Em 1977 havia três pedófilos presos na França. In 1977, there were three pedophiles in jail, in France. E praticamente toda a intelectualidade esquerdista se mobilizou em defesa deles. And virtually all the leftist intellectuals in France came together in order to support them. Luiz Aragon, que era o poeta oficial do Partido Comunista, Jean Poussin, Simone de Beauvoir e outros do mesmo tipo, Philippe Soler, toda a intelectualidade esquerdista correu para defender o criminoso. Luiz Aragon, Jean Paul Sartre, Simone de Beauvoir, and all other important French leftist intellectuals ran to the defense of those pedophiles in jail. Na mesma época, o mais famoso líder da rebelião estudantil de 1968, Daniel Combes. In the same period, the most famous leader of the 1968 student rebellion, Daniel Combandi, published an article, no qual ele descrevia poeticamente as delícias de você ser desnudado por uma garotinha de 5 anos. He wrote an article in which he described very poetically the delights of being undressed. A little girl 5 years of age. Nos Estados Unidos, o famoso relatório Kinsey praticamente criou os novos padrões de conduta sexual adotados desde os anos 50, 60. In the United States, the famous Kinsey report created new standard sexual behavior conduct since the 1950s and 1960s. E Alfred Kinsey não apenas era pessoalmente um pedófilo praticante. And Alfred Kinsey not only was a practicing pedophile, mas nas suas pesquisas, entre aspas, ele pagava criminosos pedófilos para que tivessem sexo com crianças menores de idade e descrevessem as suas experiências. But Kinsey also hired pedophiles, gave them money to have sex with children, so that he could study and could use study those sexual relationships and use them in his scientific reports. E não podemos esquecer que todas as pesquisas, entre aspas, de Alfred Kinsey foram financiadas pela Fundação Rockefeller, que é um dos pilares do globalismo green. And we cannot never forget that Alfred Kinsey's research was funded by the Rockefeller Foundation, which is one of the pillars of recent globalism. Também não podemos esquecer que a comunidade na qual se observou o maior número de casos de pedofilia no mundo foram os assistentes sociais da ONU que atuavam na África. And we can never forget as well either that the large number of cases of pedophilia in the world has been observed among social workers who work in Africa. Então, este complexo de reivindicações emocionais, que por definição não tem fim, é um dos elementos fundamentais do caos gerado propositadamente e estrategicamente pela chamada nova ordem mundial. So this unlimited emotional insatisfaction and claims is one of the fundamental is basically a chaos. There was a chaos and confusion that they were created by the ideology of the New World Order.
É claro que a adesão a esse tipo de discurso ideológico, ele necessariamente baixa o nível de inteligência dos seus adeptos. Of course, the people who adhere to that kind of ideological discourse almost immediately have their level of intelligence lowered. Porque eles se acostumam a dizer, com a incongruência não só entre afirmações distintas, mas com o total descompacto entre o seu discurso e a sua experiência real. Because they become used not only to assimilating incongruous and inconsistent statements or propositions, but they also become accustomed to a complete disconnection between what they think and their real life experiences. Esse tipo de militância formal ou informal que adere a essas coisas se observa sobretudo da classe média alta para cima e sobretudo entre pessoas que têm algum tipo de formação universitária, mas que não chegam a ser intelectuais, são semi-intelectuais. This kind of formal or informal these militants, whether they are formal or informal, that it basically emerged from some sort of intellectual class. They have some college they are college educated people who have never become intellectuals. They are kind of half-baked intellectuals. A classe jornalística é um exemplo. The whole class of journalism is an example of those people. Isso quer dizer que nos últimos 20 anos o jornalismo se tornou quase que inteiramente ficcional. That means that in the last 20 years, the journalistic activity has become almost entirely a matter of fiction. Tornando-se quase impossível discernir nele o que é uma desinformação planejada e o que é uma simples expressão de ignorância e confusão mental da classe jornalística. That, as a consequence of that, it has become almost impossible to discern from what journalists say or write what is what are the true facts and what is just an expression. O que é verdadeira desinformação planejada? What is? I'm sorry. Let me write that. It's impossible to discern what is intentionally designed disinformation from what is just an expression of their ignorance and state of affairs. Esta é a situação com que o candidato Jair Bolsonaro vai se defrontar, não somente durante a sua campanha, como já está se defrontando, quer dizer, um monte de mito e lendas urbanas que circulam, uma coisa impressionante, mas sobretudo se ele for eleito. That is a situation that's going to be faced by candidate Jair Bolsonaro, a situation in which there is a huge number of urban legends and myths going around the media, and it's going to be the same thing if he becomes president. Situação similar, evidentemente, encontrada pelo próprio presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Similar situation is the one in which Donald Trump finds himself. Mas no Brasil nós temos um fator agravante. But we have an aggravating, more serious factor, a factor that makes things more serious. Mais de 40 anos atrás, a adoção do método de alfabetização socioconstrutivista gerou uma geração sem fim de analfabetos funcionais. More than 50 or 40 years ago, the adoption of the socioconstructivist method of education generations of people who are functional and just illiterate. As últimas pesquisas revelam que dos formandos das universidades, pessoas que estão no último ano estão desinformadas, 50% são analfabetos funcionais. Studies and surveys have shown that college seniors, students, more than 50% of college senior students in Brazilian universities are essentially illiterate. Então você pode imaginar o que é um analfabeto funcional recheado de situações eróticas, emocionais, etc. Você escrevendo sobre a candidatura Bolsonaro. Professor, só um minutinho. O senhor tem mais 5 minutos, por gentileza. Dá tempo para terminar tudo em 5 ou precisa de 10? Não, 5 minutos. Então, beleza. Obrigado, professor.
So those, just imagine that generation, the whole generation of functional illiterates, filled with those unlimited sexual and psychological satisfactions, writing about Bolsonaro in Brazilian politics. Tudo é absolutamente imaginário. Everything they write about is fantasy. Mas esse problema não afeta só a população universitária. That problem does not affect only college student community. Há vários anos, os estudantes brasileiros do segundo ciclo do ginásio tiram os últimos lugares nos testes internacionais, abaixo de alunos da Zâmbia, do Paraguai, da Serra Leoa, de todo lugar. For many years, middle school and high school students, Brazilian students, Brazilian middle school and high school students have been ranking very low in international exams and tests, even below students from Zambia and Sierra Leone and some other poor. Eles tinham sempre os últimos lugares. They are usually placed last in the tests. E para vocês verem como o analfabetismo funcional não afeta somente os estudantes, mas também os seus professores, os seus dirigentes espirituais. Num desses anos em que os estudantes brasileiros tiraram o último lugar nos testes chamado PISA, o ministro da Educação pronunciou a seguinte frase: poderia ter sido pior. So you can see how bad the situation was in one of those years in which the Brazilian students ranked last on the international test. The Brazilian Minister of Education came to publicly said about that situation, it could have been worse. Ou seja, para os alunos brasileiros teria que criar um lugar especial abaixo. For Brazilian students, we should have to create a special rank position even below the last. Uma pesquisa recente demonstrou que, abrangendo 40 países, demonstrou que em todos eles o QI médio da população tinha subido ao menos um pouco. No Brasil tinha descido mais de 20 graus. In a recent study, it was shown that the average IQ in the whole world has increased a number of points, but not in Brazil. Brazil has increased É claro que a adesão a discursos tão incongruentes, tão absurdos, só é possível mediante uma auto-persuasão histérica. Of course, when a person, the only way a person can adhere to that kind of confusing ideological discourse is by means of a hysterical self-persuasion. O médico polonês, psiquiatra polonês Anton Lobachevsky, no livro Poneurologia, que é considerado um dos livros mais importantes do século, ele demonstrou que quando uma elite de psicopatas, isto é, pessoas sem senso moral nenhum, chega ao poder, eles espalham em volta não a psicopatia, mas a histeria. Polish psychiatrist Andrew Lobachevsky, who wrote one of the books that I consider to be one of the most important books of the 20th century, Political Poneurology, he stated that when a group of psychopaths take over power in the country, what they create is not a generation of psychopaths, but a generation of hysterical people. Você imagina então o que pode ser o destino de um país regido por psicopatas, tá certo? Com a ajuda de multidões de colaboradores histéricos. So now you can imagine what kind of fate a country may have when it's ruled by a group of psychopaths and supported or backed up by a multitude of hysterical people. O que define histérico é quem não acredita no que ele vê, mas no que ele mesmo diz. What defines hysteria or a hysterical person is that a hysterical person does not believe in what he sees, but only in what he says. Foi assim, por exemplo, que eu fui me transformar em ideólogo de uma candidatura cujo programa eu escolhi desse. That is the explanation for my portrayal of in which I was private in the ideologue
of a candidate whose political program I completely ignore. I don't know about. Então esse é mais ou menos o panorama psicológico que Bolsonaro vai encontrar na presidência. E eu afirmo que eu vou votar nele porque eu não gosto dele o suficiente. E se eu gostasse, eu teria que ficar em casa e não se candidatar. Que eu não vou fazer. Era isso que eu tinha a dizer. Muito obrigado a todos. Só você. Obrigado, professor. Vou passar agora a palavra para o Jeff Nyquist, que vai fazer a sua apresentação. Thank you, Professor Olavo. I'm going to pass the presentation to Jeff Nyquist, and we're going to start right now. I'm just going to put like the PowerPoint and start like in 2 minutes. Do you want to start, or do you need the PowerPoint? Yeah. Okay. So no. He's going to use the restroom in 2 seconds, and I'll put the PowerPoint, and then he's coming back, we're going to restart. André, the palestra dele vai ter tradução. No. Pessoal, aí, ó. Agora o Jeff vai receber, vai falar, tá? Ele vai palestrar e... Bateu 7 mil. Vou compartilhar o seu agora. Tá bom, aqui tem gente assistindo aí? Olha, vamos lá. O americano falando de mim, vou falar alguns minutos. Eu acho que depois vou lá. Satisfeito, logicamente eu tenho certeza que ele teria algumas horas para falar, eu teria uns 10 minutos, mais do que o suficiente, mas a grande realidade é uma só, o Brasil, em tocante à questão educacional, está no volume morto, estamos num local onde nós não temos capacidade de sequer sonhar em tecnologia para o nosso país, todo mundo sabe que o país que investe tecnologia está fadando a ser escravo dos demais. Tocou aqui em assunto aqui das minorias, a nova ordem mundial, né, a esquerda, foca em cima de minorias, como por exemplo, eu sou uma pessoa que não foi pega em corrupção, né, até porque não ia conseguir pegar, porque seria um crime impossível, ele vem aqui jogar minorias contra a gente, racista, homofóbico, fascista, xenófobo, misógino, criminoso ambiental, terrorista, você joga tudo para cima de vocês. E o somatório de minorias acaba chegando a uma maioria. Não, mas fala, repete depois aqui, não tem problema não. Repete depois. Você fala aqui em pedofilia também. O PT luta para passar de 14 para 12 anos de estupro vulnerável. Depois passa para 10, para 8, para 6, para 4, para recém-nascido. É essa a política deles. E com isso daí, ele vai emburrecendo grande parte da nossa população. E o terreno fica fértil para eles se perpetuar no poder. E o objetivo deles, em parte, vem conseguindo... não transformar em iguais, aquele velho discurso, né? Vamos transformar um país mais igual. Igual na ignorância e na pobreza. Acho que é isso que eu vou falar daqui a pouco aqui, mas como estamos no intervalo, né? É basicamente isso que a gente vai falar aqui.
E o Olavo Carvalho falou uma grande verdade. Se ele fosse meu amigo, mandava eu desistir, ir para casa. Porque não é apenas essa questão, são uma infinidade de problemas que nós temos no Brasil, um país grande, rico, mas uma população que, em parte, né, foi emburrecida. É igual a minha palestra em Washington. Não tem como realizá-la, afinal de contas, né, não seria uma palestra, muito menos um debate, né? Seria um embate, uma luta, uma guerra campal. É igual o Marcelo Madureira, né? Diz que eu fugi do debate. Depois tem um vídeo que está correndo na internet, ele fugiu também de um debate, se não me engano, no Rio de Janeiro. Madureira, você está no meu lugar, me chamar de covarde, se você fugiu lá. Agora a tendência do Brasil, Madureira, respeitosamente, é todo mundo na miséria, na ignorância. Nem você, nem eu, no futuro vai ter espaço nessa pátria maravilhosa. Temos que unir força, não vou atacar o Marcelo Madureira de jeito nenhum. Apelar para a reflexão. Esse barco, esse Titanic, ele está ainda pique. Nós, não sou eu não, nós. Eu, você, que estava ouvindo, é buscar uma maneira de salvá-lo. E depois que começar a afundar, meu irmão, já é. Vai voltar aqui? Não vai voltar aqui. Está compartilhando? Voltando, geral aqui. O apelo aqui, que esteja assistindo, compartilhe. Ouvindo, daqui a pouco aqui o Dominique vai falar, talvez 10 minutos, depois entra. Pessoal, vamos compartilhar. Aqui é um momento ímpar que nós temos de tratar um assunto tão importante que interessa a todos os brasileiros. Não apenas brasileiros de bem, não. Todos os brasileiros, porque, repito, você que é de esquerda, está no mesmo barco do nosso aqui. Isso aqui é em Nova York. A miséria, a ignorância está aí para todo mundo e as consequências dela, que você sabe qual será, né? Jeffrey Knight escreveu um programa com o Terça Livre, o Update Brasil, no Terça Livre com o Alan dos Santos, e vai começar agora a palestra dele. Segundo o professor Olavo, é o maior especialista das estratégias marxistas do mundo, então, grande conhecedor. Tá? É Nova York, gente, apenas um posso dizer, tá? André, fica tranquilo, eu vou fazer mais rápido. Viajou muito perto. Está no meu também, está compartilhado também. No caso dele, acho que isso vai estar replicado. Estou publicando pelo seu. Ele fala, com essa mais simplicidade que eu lá. Ele fala muito claro. Cara, muito sintático. Né? Fica tranquilo. Só para... Se só para ele entender, dispensa. Para a gente não cansar o... Esse assunto. Fala com ele depois. Se for só para ele, dispensa. Respeitosamente. Estamos falando aí pelo Terça Livre também, né? Estamos transmitindo aí pelo Terça. Né? Então, pessoal, vamos começar, por favor. Então, a palestra agora vai ser do Jeff Nyquist. Jeff, the floor is yours. Ok, so, is this microphone I use this one, or I use this one? Yeah, this one. All right, everybody can hear me? Yes. All right. Wow, I want to thank Andre and the organizers for inviting me, and all of you for coming. This is really a nice gathering, and my talk. Now, after you listen to the exciting talk, I love all about the strategy of sexual hedonism. It's going to sound a little dull talking about grand strategy, but really, the title of my talk, Grand Strategy After the Cold War, is kind of a joke. But you've got to explain the joke. Okay, so let's see if you can explain it, the second one. All right, the Cold War is the background
And just to give you an idea, what Olavo was talking about was, the way I describe it is that we're in a period of time when a kind of new religion is trying to assert itself. It's a tipo de nova religião. Tentando se acertar. It's a global religion. It's uma religião global, é socialista. It covers, as Olavo said, there are many variations of it. Olavo disse, muitas variações em muitos países, muitas estratégias. No fim da Segunda Guerra Mundial, mais dramaticamente o mundo se dividiu entre leste e oeste. Nesse mapa, você pode ver o bloco leste socialista, liderado pela Rússia, a União Soviética. Western block, o bloco ocidental, led by the liderado pelos States. Estados Unidos. Now you notice in this map they você also show nesse China. Mapa, não mostra a China. Because China was porque a China a communist country. É uma and país it belongs properly with the socialist bloc. And I'll explain that later. A China deve estar com o bloco socialista. Next one. There's a mushroom cloud. Now the Cold War did not become a hot war because of this. Nuclear weapons. You had the United States had the atomic bomb in 1945. Estados Unidos tinha a bomba atômica depois de 1945 e os russos em 1949. A bomba de hidrogênio desenvolvida em 1949. Então você não pode iniciar essa guerra muito fácil, porque você se desacredita. Você também se destrói, né? Uma destruição, que é uma arma que destrói todos. Aqui nós temos esse conflito, né? Conflito entre o país o mundo socialista e o mundo não socialista. Mas isso já tem mudado recentemente. Pode ter uma guerra direta. Então, como, o que você faz? Você tem a União Soviética tentando colocar o comunismo na Grécia, a China virou comunista em 1949. E, de repente, os Estados Unidos se viram numa situação em que, olha, não queremos uma guerra declarada, queremos só contenção nessa expansão comunista. Isola os comunistas, deixa eles isolados, e vamos então esperar. Vamos esperar até o comunismo desintegrar. Essa foi a ideia do secretário de Estado John Foster Dulles. Presidente Eisenhower, o secretário de Estado de Eisenhower. Vamos conter o comunismo e esperar até que ele se integre sozinho. What did the Russians do when they heard about this strategy by the Americans? O que os russos fizeram quando viram essa estratégia? Quando souberam da estratégia americana? They formed a committee in 1956 under Leonid Brezhnev. Eles formaram um comitê em 1956 com Leonid Brezhnev. And this committee was devised a new strategy. Desenvolveu uma estratégia. Como derrotar os Estados Unidos e quebrar essa estratégia de contenção americana. They had two strategists in this committee. One was Marshal of the Soviet Union Vasily Soviético, and the other one was KGB General Nikolai Mironov, a friend of Khrushchev. Nikita Khrushchev was the premier of the Soviet Union at the time. And they basically, the strategy revolved around let the Americans see us collapse. And we will take 40 years to prepare this collapse. And that way we will break containment. Desse jeito a gente faz com que eles abandonem essa estratégia de contenção. Now it's important to discuss the two elements. Next one. This is Marshal Sokolovsky was the most brilliant. O Marechal Sokolovsky é um dos mais brilhantes estrategistas. Ele planejou essa defesa, esse ataque. Em 1944, um ataque contra os alemães na frente leste, que resultou na derrota dos alemães, né, que, na Segunda Guerra Mundial. Sokolovsky era seguidor desse Karl von Clausewitz, estrategista alemão, que a chave era para ganhar uma batalha, uma guerra sangrenta. Quando Sokolovsky's idea that a nuclear war was a ideia do Sokolovsky, the Soviet Union needed to build nuclear rockets. Que era a ideia de construir armas nucleares. They needed to build blast and fallout shelters, which they have, e aí, and underground esconderijos, cities, which they now have, nucleares. And they need to prepare for this war. Se preparar para essa guerra. That was seria one nuclear. Element. São um dos elementos da estratégia deles. A outro elemento. Next slide, please. Was KGB General Mironov's element.
O general da KGB tinha essa estratégia baseada em Sun Tzu, o arte da guerra, que é meio oposto ao Clausewitz. Toda guerra é baseada em engano, decepção. Quando a gente está perto, temos que fazer o inimigo pensar que estamos longe. Quando estamos longe, temos que fazer achar que a gente está perto. Colocar isca para atrair o inimigo, fingir que está desorganizado, aí destruir. Sun Tzu era tudo sobre enganar, causar um engano, um engodo no inimigo. E a estratégia de ganhar sem lutar. Por que que Sun Tzu? A razão para isso é achada em visões opostas da guerra, de elementos da guerra. Sun Tzu disse que a excelência suprema na guerra é lutar. E agora vou falar o Clausewitz. Clausewitz disse: filantropo que tem um método especial para desarmar um inimigo sem causar derramamento de sangue. Mas isso é o que eles pensam. Porém, por mais que isso possa parecer plausível, tem que ser extirpado, que ele defende a guerra também. Isso é uma citação do Clausewitz, que defendia. Você vê que porque a guerra da União Soviética era reinada por marxistas. Acreditavam em dialética, acreditavam que combinando esses opostos, síntese e antítese, conseguem uma síntese. Então eles pegaram essas duas estratégias, montaram uma estratégia combinada, sintética das duas, então preparam. E prepara também uma operação de engano, um godo. E esse comitê soviético chegou nessa estratégia. Next slide, please. Próximo slide. We know about this. A gente conhece essa estratégia pelos desertores. Um desses desertores de alto nível, Jan Shena. He was a general in Czechoslovakia, communist um general country. He was a protege da Tchecoslováquia, um protegido pelo Nikita Khrushchev. And now I have a quote in how he eu tenho uma citação dele, escrita por ele, sobre essa estratégia. When he was on. Quando ele foi resumido para ele essa estratégia. Agora pense isso como se relaciona com o que a gente vê hoje. Ambições soviéticas perante os Estados Unidos eram direcionadas na extinção do capitalismo e a socialização dos Estados Unidos. Os objetivos estratégicos é a retirada dos ajuda americana à Europa e à Ásia, a remoção da América Latina de dentro da esfera de influência americana e a inserção da América Latina no bloco socialista. O advento de poder nos Estados Unidos de um governo liberal progressista e o colapso da economia americana. Isso parece bem familiar, que a gente está vendo isso acontecer até hoje. Um outro desertor importante. Aí está. Was Anatoly Golitsyn. Anatoly Golitsyn. He was a major in the KGB. Major da KGB. In counterintelligence. A contra-inteligência. In 1959, he was part of a KGB conference. Ele foi parte de uma conferência da KGB. On the long-range strategy and the reorganization of the KGB. Na estratégia de longo prazo e a organização da KGB para atingir esse objetivo. Uma estratégia que 40 anos para implantar. Here are what Golitsyn said about it. Isso foi dito pelo Golitsyn. Com a influência americana na América Latina reduzida, o palco está montado para atingir as mudanças revolucionárias no mundo ocidental, incluindo mudanças no sistema comunista. Se num espaço de tempo considerado, se a gente conseguir na Polônia a comunização, vai servir para revitalizar o regime comunista.
escreveu isso em 1984. É importante saber que esses desertores, junto com os outros, estavam falando sobre o plano de fingir que o comunismo colapsou anos antes dele acontecer. Aqui está uma frase, uma citação do Galitzin. Ele diz, 1984, liberalização política e democratização do bloco comunista vai seguir as linhas gerais do exame que nós fizemos na Tchecoslováquia, né? Onde liberalizou também em 68. Esse treinamento na Tchecoslováquia pode bem ter sido uma experiência política que o Mironov tinha em mente em 1960 já. The liberalization would be spectacular, liberalização seria espetacular e impressionante. Formal pronouncements might be made about a reduction in the Communist Party's role. Anúncios seriam feitos sobre a redução do papel do Partido Comunista e o monopólio do Partido Comunista seria aparentemente reduzido. Now, this was written before Gorbachev. Mas isso foi escrito antes do Gorbachev até subir ao poder. Very important. Muito importante. Now a quote from Shana. Agora, uma outra citação do livro de 1982. Escreveu a corrosão da OTAN vai vir em face à... Vai acontecer com a hostilidade dos europeus aos gastos militares, gerado por recessão econômica, e vai ser ventilado pelos esforços dos movimentos progressistas. E nós vimos o Olavo falar como o Olavo diz como o desejo sexual e o hedonismo é um dessas forças. Para esse fim, a gente envisiona que deve ser necessário talvez dissolver o Pacto de Varsóvia. É o pacto da Aliança Comunista, né? Talvez eles pensaram já em dissolver o Pacto de Varsóvia, já sabiam. Então nós já preparamos uma rede de acordos bilaterais de defesa que serão supervisionados por comissões secretas dos partidos comunistas. Então estava nos planos dele dissolver o Pacto de Varsóvia, já substituir por outros planos bilaterais de segurança do Bloco Comunista. A razão de que em relação pelo tópico, o título da minha palavra pode ser uma piada, que eu quero dizer que a Guerra Fria não terminou. Nós vamos acreditar que todos os comunistas do mundo vamos acreditar que eles vão entregar tudo assim, por um centavo e acabou. Isso é impossível, conhecendo a passa na mente deles. Eles foram dadas instruções, foi dito para eles, e eu vou te mostrar quem os falou, quem falou isso, o que esperar, os disseram o que esperar e como se comportar. Vocês têm a situação hoje onde cada comunista individualmente no mundo, seja Lula, ou Dilma, ou Barack Obama, ou Vladimir Putin, diz que não são comunistas, diz que eles são outra coisa. São treinados para dizer que são outra coisa. Isso é o significado do colapso do comunismo, eles dizer que são outra coisa. Dessa forma, eles podem unir todos os movimentos religiosos do Islã e podem nadar nessa onda. Next slide, please. Próxima. This is a more recent Soviet or Russian defector. Um desertor mais recente. Sergei Tretyakov. He worked with the FBI as a double. Trabalhou com o FBI como agente duplo, né? No começo do século, no fim do século passado. Quando ele passou para o lado americano, ele deu uma entrevista para o jornalista Pete Early. Isso que ele disse. Eu quero avisar os americanos, como povo, vocês são muito inocentes sobre a Rússia e as suas intenções. Vocês acreditam que porque a União Soviética não existe mais, a Rússia agora é seu amigo, seus amigos. Vocês acreditam porque a União Soviética não existe mais? Se a Rússia não é seu amigo, Rússia não é seu amigo, e eu posso te mostrar como a KGB, SDR,
está tentando destruir os Estados Unidos ainda hoje. E mais ainda hoje do que na Guerra Fria, na época da Guerra Fria declarada. Eu passei tempo com a KGB e com desertores de lá, do lado de lá. Em privado, eles te contam exatamente a mesma coisa. Te relatam exatamente a mesma coisa. A tragédia é que o governo americano, a CIA, não os quer levar a sério, esses desertores. E a razão é porque nós fomos infiltrados. Tem uma batalha hoje dentro do governo americano, assim como tem a batalha dentro do governo do Brasil. Porque o colapso do comunismo significou que eles podiam se infiltrar em tudo. Infiltrar governos, infiltrar dentro de tomar até presidências. Próximo slide. A estratégia soviética, tivemos sorte que teve muitas dificuldades. O colapso da leste europeu também não foi exatamente como eles planejaram. Eles realmente, em alguns países, perderam o controle, como na Polônia, né? Mas eles sabiam que isso podia acontecer. Mas eles tinham cuidado de ter sempre planos de backup. Mas eu quero voltar novamente às duas estratégias opostas, dialéticas, de Clausewitz e Sun Tzu. Essa estratégia dialética de opostos. Em 1983, o exército soviético quase lançou uma guerra nuclear contra os Estados Unidos. Em 83, os Estados Unidos, com os aliados da OTAN, estavam conduzindo um exercício chamado Operation Archer, arqueiro naval. Os militares russos prepararam um ataque. A Operação Arqueiro Naval era um primeiro ataque americano. Então, a justificativa deles era lançar um contra-ataque a esse suposto ataque. Eu falei com agentes da CIA que estavam envolvidos em monitorar as ações soviéticas. Um dos principais funções da CIA era observar um possível ataque igual de Pearl Harbor. Eles não avisaram, eles falharam em avisar os militares americanos. E se os russos tivessem esse ataque, os Estados Unidos teriam sido derrotados. E alguns não entendem, não desferiram o ataque. Essa é a razão pela que não desferiram. Essa é a razão. Dmitry Ustinov, ministro da Defesa soviético. Ele é o responsável pela montagem do establishment de defesa soviética. Quando Leonid Brezhnev estava velho, muito poder para esse Ustinov. Ataque nuclear. O homem à direita, Yuri Andropov. Ele era o premier da União Soviética. Ele estava com medo. Ele teve medo que se começasse uma guerra nuclear. Teria medo que o poder do Ustinov ficaria, então, sobrepor-se aos outros líderes soviéticos e virar o líder supremo. E aí ele segurou o ataque. Isso foi me contado o oficial da KGB, que era analista militar naquele momento. Isso tudo. Que a KGB e o Partido Comunista entendiam a estratégia de enganar. Segura a estratégia da guerra sangrenta nuclear de reserva e progride na estratégia de deception, de enganação, né, em frente. George Arbatov, esse homem, é o cabeça e fundador do Instituto de USA Studies, né, Estudos Americanos da União Soviética. Veio aos Estados Unidos em 1988 e falou na minha escola, onde eu era estudante de doutorado, em UC Irvine, ciência política, estudava. Fez um discurso lá, onde ele contou a vários acadêmicos do comunismo. Temos que destruir, ele contou aos acadêmicos, nós temos que destruir a imagem do inimigo. Começa a destruição.
Ele explicou como eles iam remover a União Soviética como inimiga, dos Estados Unidos. Isso foi um ano antes da queda do Muro de Berlim. 3 anos antes da queda da União Soviética. Como que ele sabia antes disso, em 3 anos antes, como essas coisas iam acontecer? Next slide, please. As I said, you had revolutions in Poland. Como eu disse, teve revoluções na Polônia, teve a revolução, a derrubada do Ceausescu na Romênia, na Bulgária também. A União Soviética se dissolveu em 1991, como mágica. Um minuto está lá, no minuto seguinte, sumiu. Uma situação muito interessante. Tem 7 perguntas não respondidas. Qual era a razão pela qual ter que tirar a imagem, essa imagem do grande inimigo do Ocidente? A razão é para desarmar o Ocidente. O caminho para a maior infiltração, né, fingindo de centro-esquerdistas se infiltrar nas economias dos países do leste, do oeste. Eles perderam posições em alguns países do leste europeu para poder... Mas os agentes que eles deixaram nesses países, na Polônia, na Romênia, na Hungria, na Romênia, continuam lá. Esses que estão lá continuam controlando businesses, né, negócios, mídia, né, imprensa, militares. Exceções importantes. A Polônia está lutando duro contra isso e está resistindo. E conseguiram o controle do seu país, liberdade. Na Romênia está tendo uma luta hoje das pessoas contra esses que foram deixados, né, como infiltrados. Tem uma luta mesmo no leste europeu. Tem uma luta da Ucrânia. Os ucranianos foram contra que os soviéticos deixaram lá e formaram essa revolução na Ucrânia, que os soviéticos estão morrendo de vontade de amassar, né, de derrubar. Então, eles ganharam acesso a muito mais. Acesso às armas do Ocidente, à tecnologia do Ocidente, à ciência, na indústria armamentista, para poder se ganhar muito mais com isso. Qual a posição desse bloco hoje? Que a Rússia e a China estão mais próximas hoje, militarmente, do que nunca. Isso não é piada. E a gente vê essa situação do Kim Jong-il, onde os exércitos russos estão nas fronteiras da OTAN, né, os exércitos russos, sempre ali. Um livro importante da Karen Duisha cobre a ascensão do Putin. E o que é muito importante, pensa que é uma máfia russa. Mas se você olhar de perto, os fatos que ela coloca, que são excelentes, a máfia foi criada mesmo pela KGB e pelos oficiais que foram colocados underground, no submundo, para criar essa máfia. Então, a interpretação dela pode ser trocada por uma interpretação mais precisa, mais acurada, da estratégia do Partido Comunista na União Soviética. Próximo slide. Para te dar um exemplo desse poder de infiltração deles, saiu na imprensa recentemente. Lieutenant Spencer é um formado em West Point, era um comunista aberto. Foi em West Point, mas comunista aberto. Como é que pode? Chocante isso. Inacreditável. Coronel Huffington, um dos professores de West Point. Vou ler um pedaço dessa carta. Colonel Huffington wrote, I personally witnessed a series of fundamental that have eroded it to the point where I questioned whether the institution should even remain. Essa instituição devia permanecer funcionando. The recent coverage of Second Lieutenant Spencer Rapone. A recente cobertura desse comunista, declarado inimigo, autodeclarado inimigo dos Estados Unidos, dramaticamente enfatiza os valores, né, de hoje. Primeiro lugar, os padrões em West Point mais existem só no papel, mas não mais nos outros lugares. O código de honra parece agora artigo de chacota. Poder da subversão, cultural, educacional, usando o hedonismo cultural.
Washington e a CIA foram subvertidos por dentro. Honey traps, money laundering, tráfico de drogas, seduções de todos os tipos, pedofilia, crime organizado. Os comunistas nos métodos de crime organizado. Então, a gente sabe o que os narcos fizeram na Colômbia, estão fazendo no seu país, Brasil. Tem sido uma parte integrante da estratégia deles desde o começo, fomentar esses crimes organizados. Tem um livro de um expert americano, Joseph Douglas, que amarra cuidadosamente essas redes de cocaína com a China e a Rússia e Cuba. Os russos e os chineses, os dois, entraram no mundo do e controlar o crime organizado por dentro. E o do comitê parlamentar que criou, que combate a máfia na Itália, deu uma entrevista e no começo dos anos 90, comitê parlamentar de combate à máfia. E ele contou nesse depoimento que a Rússia é o capital hoje internacional do crime organizado. As três máfias italianas, Camorra, Cosa Nostra, vão para a Rússia para treinar e para se coordenar, aprender a coordenação. Next slide, please. Próximo slide. E a ameaça militar e a ameaça do Marechal Sokolovsky de fazer guerra, sangrenta, nuclear, nunca acabou de vez. Então eles fizeram várias manobras militares em setembro, onde 100 mil soldados foram da Bielorrússia. E ouve-se que essas tropas estão lá até hoje escondendo e não voltaram, ou seja, para preparar para um ataque na Ucrânia, em terras da OTAN. Vladimir Putin se gabou que pode capturar 5 capitais da OTAN, dos países da OTAN. Se gaba disso, que ele poderia invadir 5 capitais. Ásia Oriental, Kim Jong-un provoca os Estados Unidos com ameaças nucleares, atirando mísseis, né, lançando mísseis, sobre testar armas nucleares no Pacífico. E isso é uma frase dele, uma citação dele. Vamos sem misericórdia e sagrada. A chave para nós estar fazendo isso é o seguinte. É a proximidade dela com a Rússia e com a China. Coloco a atenção de vocês que a Coreia está junto com a Rússia e a China, e a Rússia e a China podem combinar os Estados Unidos através da Coreia do Norte e seus aliados. A Coreia do Norte através da Rússia está contra os Estados Unidos e seus aliados. Isso é perigoso, muito, muito perigoso. Os Estados Unidos têm que tomar muito cuidado e não responder assim de supetão, porque os russos e chineses estão se preparando para reagir no caso de ter um ataque preventivo americano. Eles querem que os Estados Unidos se antecipe e lance um ataque. Aqui você vê uma propaganda da época. Rússia e China unidos como comunistas. On the other side there, you see the China alliance today. Russia and China alliance hoje, China. KGB officer Belitsyn said that he attended a course in which KGB chairman Shalapin was the lecturer. It was about the Tito-Stalin split. Né, onde a comunista, a Iugoslávia comunista se dividiu da União Soviética. Tito se quebrou do Stalin, né? O Oeste não ajudou, foi lá e ajudou o Tito. A gente cria uma divisão entre um país comunista e outro para depois o Oeste ir lá, né, o mundo ocidental ir lá e ajudá-lo. Como ajudaram o Tito quando a Iugoslávia se separou, formou uma falsa separação com a na década de 50. De acordo com Belitsyn, o desertor, uma das pessoas que estava ali assistindo falou: camarada general, que país podemos usar para criar uma falsa divisão com a União Soviética? Isso é em 1959, essa palestra. O Shalapin disse: China.
Vamos usar na China para criar uma falsa divisão com a União Soviética. There is a lot of evidence which would require Tem muita evidência a gente que precisaria de mais uma palestra só para mostrar as evidências dessa verdade. Mas totalmente enganaram os Estados Unidos. Henry Kissinger, Richard Nixon and all later US presidents. E todos os presidentes que vieram em seguida. Next slide, please. Próximo slide, por favor. Now, did communism collapse? Did communism collapse? Or did it spread? You see it, it's right there in these pictures. Dá para ver na foto. Dá para ver se o comunismo... Tirem a conclusão por vocês pelas essas fotos. Próximo slide, por favor. Até onde se espalhou? Essa foto diz mais que mil palavras, né? Uma imagem que fala mais que mil palavras. O comunismo é muito sério. O comunismo... O Brasil e a América estão no mesmo barco. O comunismo se espalhou aqui também. E nós devemos... Não vamos partilhar nossa experiência, nosso conhecimento para nos livrarmos dessa praga, né? Desse risco. Próximo slide, por favor. Só estratégia pode vencer estratégia. Só conhecimento estratégico pode vencer estratégia. E quando nós entendemos o que o Olavo disse, da estratégia do multiculturalismo, do marxismo cultural, a estratégia do hedonismo sexual, estratégia do dividir para conquistar por raça, por sexo, temos que nos unir e para que não possamos nos unir, né? Isso é, me lembro o que Sun Tzu disse: se você se conhece, conhece a si próprio e conhece seu inimigo, você não vai perder nem mil batalhas, vai ganhar todas as batalhas. Eles querem isso para que não conheçamos a nós mesmos, para que não conheçamos o nosso inimigo. E eu quero agradecer a todos vocês por prestar atenção ao que eu tinha para dizer. Deu certo? Posso ter perdido alguma coisa. Não, foi excelente a tua tradução, excelente. Muito bem, guys, we're gonna have like a 10-15 minutes interval, so if you guys want to walk Pessoal, around. A gente vai ter uns 10 minutos de intervalo. Eu acho tão importante. Então, sei lá, vou fechar aqui. Daqui a uns 10, 15 minutos a gente vai voltar com o Jair Bolsonaro. Aí o Bolsonaro vai fazer a palestra com ele, tá bom, pessoal? Não sei se acha. E se vocês quiserem fazer perguntas, passou... mandem aqui comigo, eu posso passar pra ele. Deu pra pegar? Chegou quanto? Bateu o quanto aí? Parabéns, Otávio. Pegou bem aqui, provavelmente ouviu. E as pessoas que ouvem não é o bom. Você é bom? Como que eu gravo aqui? E Bia, por favor. Trabalhando? Meu Jeff. Depois da Bia, sou eu. Pessoal, é uma grande honra, uma grande alegria para mim estar aqui entre amigos. Chamo de amigos aquelas pessoas que estão nessa mesma luta por essa causa que é resgatar o Brasil das garras do comunismo. Como disse o Jeffrey Nikes, eles tentam mudar o nome, dizer nós não somos comunistas, mas nós sabemos exatamente o que eles são. São comunistas, são molestadores de crianças, querem destruir a família brasileira e nós não vamos aceitar. Nós sabemos, como disse também Jeffrey, que eles nunca param. Eles nunca desistem, eles mudam a aparência, o discurso, quantas vezes necessárias forem. Mas eu tenho uma notícia também para eles. Como diz o professor Olavo, sabe quando nós vamos parar? Nunca! E o muito importante é que tenho que agradecer demais ao André, a GG, a Pita, todas as pessoas que organizaram esse encontro, que é, gente, é emblemático e maravilhoso. Jair Bolsonaro, candidato a presidente, o único que ama o Brasil. Pré-candidato. Pré-candidato.
que ama o Brasil, é nacionalista e quer preservar os valores da família. Ele tem cuidado, olhado pelas nossas crianças há muito tempo. E o Jeffrey Nikes, que segundo o professor Olavo, é uma das personalidades que mais conhece a fundo o comunismo e a estratégia marxista. Então eles estão aqui nesse encontro, com certeza, desse encontro vai nascer algo novo, né, que vai trazer novas ferramentas para que o Jair Bolsonaro e todos nós possamos enfrentar os comunistas. Vamos pensar o seguinte, não é só o PT, essa estratégia de ideologia de gênero e tudo mais tem muito a ver com a agenda do PSOL. Então nós temos que prestar atenção, porque as pessoas, tem gente que ainda pensa que é só o PT. Não é só tirar o PT, é PSOL, é Rede, é PSDB, é todo mundo ligado a essa agenda globalista. Bom, é isso que eu queria falar para vocês, agradecer por esse convite de estar aqui, eu estou muito feliz, tá? E vou passar aquela palavra para todo mundo, né, que vocês estão esperando tanto ouvir do Jair Bolsonaro. Irmãos brasileiros e irmãos americanos. Eu sou apaixonado pelos Estados Unidos, sou amante de Israel, sou muito feliz e seria mais ainda se tivesse parcerias também com a Coreia do Sul, com o Japão, entre outros países democráticos. Ah, vamos lá, o assunto é Brasil. Para onde estamos indo? Só estou aqui porque acredito em Deus. Sem Ele, eu acho que para mim, para todos nós aqui, perderíamos até mesmo a vontade de viver. Eu poderia apenas falar uma coisa. E vou falar, mas eu acho que seria um resumo do que vem acontecendo no Brasil. Porque pouca coisa mudou depois da saída da senhora Dilma Rousseff. No livro de Pepe Mujica, nas páginas 198 e 199, um dos integrantes, que foi de São Paulo, ele narra um episódio de o porquê o Paraguai tinha que se afastar do Mercosul para que a Venezuela e Chávez e Maduro entrassem no Mercosul. E o resumo: Dilma Rousseff toma decisões de Estado dentro do Palácio do Planalto, ouvindo as inteligências cubana e venezuelana. Se fosse meu esse livro, ou da minha crise, ninguém precisava acreditar. Seria uma fantasia. Mas de quem veio, exaustivamente denunciado por mim, nenhuma linha em imprensa nenhuma, escrita ou televisiva. Então, esse é um retrato da mídia brasileira. Sofremos, sou capitão do exército, né? Sofremos pressões enormes no Brasil. Criaram uma tal da Comissão Nacional da Verdade. O PT querendo a verdade. Dois objetivos, mas um alvo só: desgastar as Forças Armadas, relegá-la no terceiro ou quarto plano, porque nós, militares, somos o último obstáculo para o socialismo. Foi o Exército Brasileiro que garantiu o julgamento de Dilma Rousseff. Exatamente um ano, se não me engano. Afinal de contas, a presidente queria o estado de defesa, mas para tal precisava de um fato concreto, que poderia ser, com toda certeza, um ato terrorista, onde algumas dezenas de jovens morreriam.
nessa questão toda, um coronel que comandava a Força Nacional de Segurança pediu demissão e proferiu palavras não tão elogiosas ao governo do PT. Ele não foi punido, o que seria normal de qualquer ataque que apresentasse 10% do que ele falou. Mas, com medo do que ele poderia falar, resolveram não puni-lo. Então, só isso, né? Imagine se Benjamin Netanyahu tomasse decisões de Estado ouvindo o Hamas. Não tem muita diferença. Até mesmo a construção da Embaixada Palestina no Brasil a poucos metros do Palácio do Planalto. O Brasil pode ter, mas não usa inteligência estratégica. Tenho certeza que um túnel, no mínimo, está em construção naquele local. Afinal de contas, esse governo de esquerda, Dilma, Lula, nunca tiveram qualquer amor à democracia ou à liberdade. Tem uma preocupação muito grande. O Brasil está sendo entregue à China. Não só a questão do subsolo, como estão comprando reserva de nióbio em Catalão, como retiro em nióbio numa mina que ninguém acredita que existisse lá, Cajati, Vado Ribeira, a região uma das regiões mais ricas do Brasil, em minérios. A China acabou de comprar um porto na região do Paraná. Está comprando linhas de transmissão. E vai, com toda certeza, pelo que eu vejo, que está acontecendo no Brasil, é um alerta até ao pessoal do agronegócio, que é a única, uma das poucas coisas que está dando certo na nossa economia, a China comprando terras agricultáveis. Ou seja, a nossa segurança alimentar estará nas mãos da China. Eu tenho certeza que a inteligência americana sabe disso. Eles não mandam homens para lutar, mandam para negociar. Ou nós acordamos para isso, e quando se fala em privatização no Brasil, sou favorável, mas por um critério econômico, muito antes de se evitar a questão da corrupção. Mas tem privatização que está sendo feita às escondidas pelo critério ideológico. O Brasil é um país, se olhar o mapa metalogenético, tem o que não tem mais em lugar nenhum no mundo. É uma região altamente estratégica. O recado está dado. Não por ser um capitão do exército, mas por ser um patriota. Quando se fala em infiltração nas Forças Armadas, com a nossa questão salarial baixíssima, mais cedo ou mais tarde, teremos filhos do MST no comando das Forças Armadas brasileiras, porque a carreira não tem mais atrativo. As evasões das Forças Armadas são assustadoras. A média de capitães e tenentes das três forças bate a 200 por ano. Não tem o número de praças, porque estas evasões não são publicadas em Diário Oficial da União, mas estima-se no mínimo 3 vezes superior. O velho ditado, mas na outra linha agora, o inimigo ataca em todas as direções. Não tome quartéis, tome escolas. Isso tem sido feito, mas com uma maestria inimaginável. Estamos na segunda geração de onde formamos militantes. E eu sempre digo, tão ou mais grave que a corrupção é a questão ideológica. Se hoje bater a tua carteira ou assaltar a tua casa, daqui a algum tempo você pode recuperar isso. Mas se roubar a tua liberdade, no arrasto vai todo o seu bem. Chegar a ponto
de 2014, promulgaram uma proposta de emenda à Constituição, a emenda Constituição 81, onde relativizou-se a propriedade privada. Ninguém pode falar no Brasil hoje, com parte do judiciário aparelhado, que aquela fazenda, aquela chácara, casa ou apartamento seja seu. Pela PEC, para vocês sentirem a importância do aparelhamento, então, pela PEC, não, pela emenda constitucional, que ela já faz parte da Constituição, é punido para quem pratica um trabalho escravo, todos nós condenamos, com a pena de expropriação do imóvel com todos os semoventes. E juristas formados, basicamente na era do PT, ou indicados na era PT, aí estão todos os tribunais do Brasil, eles consideram o trabalho análogo à escravidão como se escrava fosse. E análogo pode ser qualquer coisa. Um exemplo claro, são 180 possibilidades. Se uma mulher estiver pulverizando uma cultura qualquer, com todo equipamento, todo, máscara, luvas, tudo, caso chegue a fiscalização do trabalho, caso ali seja feito um teste de gravidez, onde nem ela sabe que está grávida, que é comum acontecer isso, a pena para aquele proprietário é expropriação do imóvel. Problemas no Brasil não faltam, o que vem sendo plantado ao longo de mais de 10 anos. Temos problemas seríssimos no tocante ao meio ambiente. Queremos preservar o meio ambiente, sim, mas o meio ambiente é uma arma contra o desenvolvimento atualmente no Brasil. Hoje, temos mais de 100 fazendas invadidas só no Mato Grosso do Sul. Inclusive, proprietários, 5, entre eles, que tiveram suas fazendas invadidas, estão presos. Porque a alegação do Ministério Público Local é que eles reagiram de forma desproporcional a uma invasão. Por que que na África do Sul o racismo era legal? Porque estava na lei. Por que o Brasil se aproxima do socialismo? Porque vão criando leis que nos oprimem, nos colocam reféns. E eles, de acordo com o seu interesse, atingem e desqualificam quem bem entende. Meu caso particular, não pude fazer brincadeira com um colega que era um pouco mais pesado. A justiça brasileira, em primeira instância, decidiu que eu ofendi todos os afrodescendentes e multaram R$50 mil. Na terça ou quarta-feira agora, serei julgada por um processo de homofobia. A primeira instância pediu R$1,5 milhão. Por quê? Eu respondi que não participaria de uma passeata do orgulho gay, porque isso ia contra os princípios religiosos e eu não concordava com aquele tipo de costume em praça pública. Primeira instância, R$1,5 milhão. Passou para R$150 mil. Vou ser julgado agora de novo. Sou réu no Supremo Tribunal Federal por defender as mulheres de estupro, ao reagir a uma deputada que estava defendendo o estuprador de 17 anos de idade, dizendo que não sabia o que tinha feito, bem como, após estuprar ele mais 4, por 5 dias, resolveu degolá-la, e por ser 17 anos de idade, esse estuprador e homicida ganhou a compaixão do PT e do PCdoB. E quando, no debate, a deputada me chama de estuprador, no ato reverso, né, isso aí é imediato, eu falei que não estupraria porque ela não merecia. Isso em 2003. Agora sou réu no Supremo Tribunal Federal, além de uma ação de danos morais, em primeira instância, de R$10 mil. Mas faz parte do combate do ódio. O próprio Olavo de Carvalho falou há pouco que não era meu amigo, porque se o fosse,
me aconselharia a desistir. Tenho mais de 60 anos de idade, já que estou no lucro. Conheço a esquerda desde há muito, desde 1970, com 15 anos de idade, garoto. Ajudei o exército brasileiro na caça do Lamarca, herói da esquerda, comparsa de Dilma Rousseff na VPR. Basta lembrar que Dilma Rousseff integrou um movimento conhecido como Colina, Comando de Libertação Nacional, antes dos anos 70. Grupo esse que resolveu executar um capitão boliviano que cursava a Escola de Comando do Estado Maior do Rio de Janeiro, porque esse capitão, segundo eles, havia participado da caça e morte de Che Guevara. O grupo da Dilma Rousseff se equivocou, acabou assassinando um capitão americano, com três filhos, deixou três filhos, garotos, meninos. O segundo marido de Dilma Rousseff, essa participação teve enquanto ela conheceu o primeiro marido, o segundo marido de Dilma Rousseff, para ser bastante breve aqui, participou de assalto a caminhão de carga na Baixada Fluminense, roubo de armas em quartéis e assalto a banco, dito por ele mesmo. Carlos Araújo faleceu há pouco tempo. Teria uma hora para falar sobre a vida pregressa de Dilma Rousseff. Inclusive o jornal Folha de São Paulo, que tanto me persegue, por ocasião das eleições de 2010, foi ao Superior Tribunal Militar. Foi para buscar o processo de Dilma Rousseff, que ela respondeu e foi presa por 3 anos. O presidente Lula, à época, que estava terminando seu governo, ameaçou: caso o STM entregue o processo, nós extinguiremos a justiça militar em última instância. O processo foi guardado no cofre. Ninguém teve acesso e a Folha se calou. Logicamente que a Folha de São Paulo negociou alguma coisa. Hoje é o jornal que mais me persegue no Brasil. Na minha vinda aqui, no segundo dia nos Estados Unidos, publicaram que a reunião que eu havia feito em Miami, havia sido regado a caipirinha, onde nem uma bebida alcoólica eu vi naquele ambiente. E no dia seguinte publicou uma outra matéria, que os compromissos de Jair Bolsonaro nos Estados Unidos, todos haviam sido desmarcados. Essa é a nossa imprensa. Não é uma exceção, é uma regra. Revista Veja, há 30 dias aproximadamente, disse que eu procurei Paulo Roberto Costa, um dos condenados no Petrolão, a 12 anos de cadeia, para disputar eleições no meu partido. Até pela lei da ficha limpa, ele não poderia ser candidato a nada. Mas eu tenho que explicar agora que não convidei. Porque a Veja não desmente. Na semana passada agora, não sei se está aqui, capa da revista Veja, está eu lá. A ameaça Bolsonaro. E fala barbaridades ali na matéria. Não vou citar o palavrão que se refere à minha pessoa, segundo a revista, por eu não ter conseguido galgar os últimos postos da carreira militar. Saí do exército com 33 anos de idade, ex-ofício, por ter sido diplomado como vereador no Rio de Janeiro. Com 33 anos de idade não poderia ser coronel, muito menos general. Mais ainda, diz que o processo que eu respondi em 1987 está vivo até hoje. O processo de tão fantasioso que era, que queriam colocar eu na situação de terrorista e Lamarca como herói, simplesmente foi arquivado pelo Superior Tribunal Militar. Entre outras barbaridades. Bem, não vim aqui para falar de mim. Apenas, no tocante à minha pessoa, que eu vou até o final. Não tem recuo. Estou no PSC, Partido Social Cristão,
E já sabia que a minha cabeça, né, seria vendido, vendida o ano que vem por ocasião das eleições. Não me dá a legenda. Já sabia disso. Fiquei sabendo, logicamente, ao longo do processo. E daí comecei a procurar o partido. E lancei várias iscas. As iscas que eu lançava ia a situação em cima do prêmio daquele partido e comprava, basicamente, a legenda. Com promessas e outras coisas a mais, não tem como comprovar, mas comprar. Até que apareceu o partido, obviamente, né, como eu namorava de fato, mas era secreto, basicamente. Que é o partido PEN, que já mudou de nome em Patriotas, e que está tudo certo para que em março eu adquira ele e dispute as eleições. Eu já estou muito feliz da onde eu vim vir aqui. Poder conversar com tanta gente e ser ouvido no mundo. Já estou muito feliz em saber que, através de amigos, que o Donald Trump sabe que eu existo. Alguns me chamam de Trump lá do Brasil. Eu sou mais rico do que ele. Mas nas ideias, nos pensamentos, obviamente não sou 100% com ele, mas grande parte comungamos das mesmas ideias. América do Norte grande, Brasil grande. Ele crente em Deus, eu também. Ele pensa no seu país, eu também. Nós queremos o fim do comunismo. Nós repudiamos o terrorismo. Nós acreditamos em Deus. Eu amo Israel, ele também. Parabéns, Trump, por ter sido honesto. Uma entidade asquerosa que apenas serve para desgastar os valores familiares no mundo todo. Licença, pai. Dá uma olhadinha na última que está circulando, você vai ter que acabar se explicando também. Bem, por favor, aqui. Temos muita coisa em comum, sem do meu lugar. Não sou igual o presidente americano, quisera eu ser próximo a ele. Mas vim aqui também estender minha mão, caso a gente chegue lá, podemos fazer muitas parcerias. E o Brasil, não só pelas suas riquezas, bem como pela sua posição geográfica, poderá ser um grande parceiro dos Estados Unidos e parceiro dos parceiros americanos. Agora, acabou de chegar aqui, mais um meme no tocante à minha pessoa. Está, né? Aqui, tá uma fotografia minha. Quando você é eleitor do Bolsonaro e descobre que em 2010, eu doei 25 milhões de reais aos terroristas do Hamas. Bem, de verdade nisso, em 2010, o governo do PT doou, sim, o do PT, 25 milhões para que fosse construído um hospital na Palestina. Ou seja, eu não tenho poder nenhum dentro do parlamento. O parlamento, né, ainda muito tomado pela esquerda. Eu não tenho esse poder de doar 25 milhões para o Hamas. Vivo da onde? Qual a fonte? Onde está no orçamento isso daí? Ou será que foi do meu bolso? Mas tem gente que acredita nisso daí. Faz parte da regra do jogo. Espero que ninguém saia daqui. Vocês estão aqui na frente do maior bandido do universo. Eu sou racista, misógino, torturador, homofóbico, antidemocrático, terrorista, xenófobo, criminoso ambiental, extrema direita, populista, que odeia os pobres, por aí afora. Agora, uma das pessoas que fala sobre isso é o jornalista Anselmo Góes, do Globo.
que inclusive ele rindo, temos imagens, depois publicado em jornal da ABI, da Ação Brasileira de Imprensa, ele dizendo que quando jovem integrou a KGB, voltou para o Brasil, ele diz isso. Podia ser até que alguém tivesse dormido ali, escrito algo anormal, né? Vivia de dinheiro aqui também, recebido pelo Partido Comunista Brasileiro. E só vivia numa ditadura, que era o Brasil, porque os seus documentos falsos eram fornecidos pela KGB. Bem, na linha dos que me antecederam aqui, o Olavo de Carvalho, o senhor Nix também, eu estou numa linguagem mais compreensiva. Eles têm muito mais informações do que eu. Mas o risco de nós brasileiros nos transformarmos todos iguais não está longe, se não buscarmos um ponto de inflexão. A igualdade pela ignorância e pela pobreza. Vivemos num país onde a corrupção faz parte do governo. Muitos defendem que, pela dita governabilidade, você tem que conviver com a corrupção. Um país onde a burocracia é aliada da corrupção. Um custo Brasil incalculável. Você não consegue fabricar um prego e botar de forma competitiva sequer no vizinho Paraguai. A grande mídia é alimentar. Ele não entende de economia. Nós vamos disputar umas eleições ano que vem. E não um vestibular. Se é para entender de economia, eu tenho que entender de medicina também. Afinal de contas, vou nomear o ministro da Saúde. Forças Armadas, aí, mas deixa a parte, eu tenho um bom conhecimento. Mas se potencializa em cima disso. A mesma revista Veja, que me esculacha em 5 páginas, lá no começo da revista, diz que a Veja entrevistará no próximo dia 27 de novembro 10 personalidades e bota lá como personalidade. O que que a Veja quer? É um dos jornalistas mais afiados que nós temos lá na mídia brasileira, que está lá na Veja. Se alguém acha que eu vou lá para me submeter à agenda deles, está muito enganado. Se eu vou lá para não discutir o que a Veja publicou e ficar refém de alguém afinado com a esquerda para me levar para as cordas, estou muito enganado. Já aconteceu um embate parecido com o Marco Antônio Villa há pouco tempo na Rádio Jovem Pan. Foi uma briga de galo. Espero que não seja uma nova briga de galo. Porque se começar sem espaço para falar, simplesmente vou me ausentar. Estão cobrando R$900 pelo convite. Deixo claro, não estão me pagando nada. Nem mesmo a passagem. Vão ganhar dinheiro em cima de mim. E detalhe, botaram meu nome com personalidade. E eu não, até agora não confirmei minha ida lá ainda. A gente pode pensar, inclusive, não ir, né? Vão ter que devolver dinheiro, porque eu sou a figura, eu sou a cereja do bolo. Bem. Oi? Quebra a audiência deles, não vai. É, pode quebrar a audiência deles, vão ter que devolver dinheiro. Porque tem muita gente que vai lá para me ver porque gosta de mim. Imaginou o desfoque para a revista Veja? Ok? Bem, vamos lá. Nós temos então o Brasil que está aí. Um país riquíssimo, cobiçado pelo mundo todo. Um outro problema grave que nós temos, que gostaria de, no futuro, conversar com o governo americano, a questão indigenista no Brasil. No Brasil não há interesse em defender, proteger ou respeitar o índio. O índio é massa de manobra nas grandes demarcações de terras.
É um estado do Brasil, por exemplo, Roraima. Um estado que não tem densidade eleitoral. Um estado médio. Mas que tem, em parte, né, duas grandes reservas indígenas. Yanomami e Raposa e Serra do Sol. Não existe subsolo mais rico do que aquele. Por que não fazemos parceria com os americanos para explorar essa região? E no contrapeso da balança, fazemos uma hidrelétrica, por exemplo, mesmo sabendo que existe outras fontes de energia, como eólica e solar para a região, que caberia também, mas uma hidrelétrica. No contrapeso, entraria isso e nós, em parceria com os Estados Unidos, e não em concessão como a China e Catalão, explorar essa região. A imprensa brasileira pode falar o que bem entender, dizendo que eu, porventura, estou aqui para vender parte do Brasil. Estou aqui, sim, falando a palavra parceria, com um país democrático, que eu amo, e não como o PDT. Como disse o Lauro Carvalho agora há pouco, um candidato, Ciro Gomes, completamente entregue ao Partido Comunista Chinês. O Hemisfério Sul pode ser nosso. O Brasil tem força para reagir a isso que vem acontecendo para conosco. Mas juntos, isso aqui é aberto, temos como, ao salvar o Brasil, também ajudar e muito o povo americano. Estivemos juntos na Segunda Guerra Mundial. Exército brasileiro e exército americano. Lutamos por liberdade contra o nazifascismo. Vencemos a guerra. A nova guerra que está aí não é mais a Guerra Fria. É uma guerra amarela. Nós temos que não só acreditar no Brasil, nós brasileiros, nós temos que cada um fazer a sua parte. A pátria está ameaçada. Só não vê quem não quer, ou quem é canalha. Lamentavelmente, no meu meio, existem muitos. Tem também gente boa, mas essas pessoas de boa índole têm que sair da toca. Não basta termos bancadas da segurança evangélica, agronegócio, entre outras. Nós temos que lutar pelo Brasil. Dificilmente teremos força para reagir a esse ataque sozinhos. Precisamos, sim, de ajuda norte-americana. Acabei de falar sobre o governo do PT. Nós temos dentro do Brasil em torno de 12 mil cubanos. Entre esses cubanos, agentes e militares, que não estão lá pelo bem do nosso povo. Dois objetivos: garantir 1 bilhão e 300 milhões de reais por ano para a ditadura cubana, e uma outra, participarem em grande parte da doutrinação nos locais mais pobres do Brasil para a sua causa. Afinal de contas, as grandes guerrilhas do Brasil, Araguaia, Caparaó, Vale do Ribeira, a minha região, é exatamente em cima de pessoas mais pobres e humildes. Sempre aquela revolução do campo para a cidade. Pouca coisa mudou. Eu peço a Deus que o povo brasileiro aperceba-se disso. O Brasil tem quase tudo que o primeiro mundo não tem. Nós somos cobiçados. Se a esquerda, o PT, de Lula, de Dilma, de José Dirceu, entre outros, não ainda se lançar uma aventura, porque tem um plano B na mão. Quando eu resolvi disputar as eleições em 2018, lá atrás,
eu consegui aprovar o voto impresso. É uma maneira de você auditar as eleições. Dilma vetou, nós derrubamos o veto. Semana passada, uma nova investida tentando revogar o voto impresso. Conseguimos, com alguns parlamentares, manter o voto impresso. Eles vão investir agora no Supremo Tribunal Federal, tornar esse dispositivo inconstitucional. Isso vem casado com o que Dilma Rousseff fez em dezembro de 2014 em Quito. Entre outras medidas tomadas em Quito, junto ao Unasul, que é o nome de fantasia do Foro de São Paulo, a criação de uma unidade técnica eleitoral sul-americana, sempre usando as armas da democracia para golpeá-la. O PT sabe como aparelhamento, sim, do Tribunal Superior Eleitoral farão Lula ou quem bem entender presidente em 2018. Basta a imprensa massacrar em cima de alguém que esteja na frente, como é o meu caso, e para dizer que as pesquisas nem sempre confiáveis no Brasil, a exemplo das americanas, justificam no voto eletrônico puro a ascensão do populista, do demagogo, do charlatão chamado Luiz Inácio Lula da Silva. E lamentavelmente parte do PSDB reza na mesma cartilha. Em 2014, no caderno de tese do PT, está bem claro lá, que a esquerda brasileira deveria agir junto aos grupos sociais para caçar os mandatos dos deputados Eduardo Cunha e Jair Bolsonaro. Quando me transformaram em réu, o ano passado, por algo acontecido em 2003, quem levou o processo ao Supremo Tribunal Federal foi a senhora Ella Vieco, petista, que logo depois ela foi flagrada em Portugal com uma faixa, né, gritando fora Temer. Ou seja, processo político. Pela primeira vez na vida, o Supremo Tribunal Federal acolhe um processo e transforma em réu alguém por ter usado palavras. O objetivo é tirar de combate. Não vou discutir o votado no Supremo agora há pouco sobre o caso Aécio Neves. Não vou entrar em detalhe tocante a isso. Mas, um placar apertado, com o voto de desempate da presidente, resolveram dar uma sobrevida a ele. Isso, mesmo o PT, obviamente, já ter declarado publicamente que estaria com o PSDB nessa questão, caso fosse discutido a manutenção ou não da prisão disciplinar do senador. Agora o PT deu uma recuada. Mas eu quero aqui acreditar no Supremo Tribunal Federal. Eu quero acreditar. Porque no artigo 53 da Constituição diz que nós, deputados e senadores, somos invioláveis por quaisquer palavras ou opiniões de voz, e não por assalto. Palavras, opiniões e voz. Para isso existe a nossa imunidade parlamentar. A grande branca da esquerda não é contra o Jair Bolsonaro, é contra o capitão Jair Bolsonaro. A imprensa fala sempre em golpe. Em 1964, quem caçou João Goulart, quem ateou do poder foi o parlamento brasileiro. Quem elegeu o Castelo Branco e os outros quatro presidentes militares foi o parlamento brasileiro de via de forma direta. E quando eu questiono também essa questão, eu falo, olha, e Tocando Neves? Foi eleito democraticamente ou não? Foi eleito pelo mesmo critério dos cinco militares anteriormente. Inclusive, na capa do jornal Globo, de 7 de outubro de 1984, já no final do governo do presidente Figueiredo, está lá, começa lá o editorial do Roberto Marinho, que lamentavelmente a sua família não honrou essa grande verdade. Começa, abraço.
participamos da Revolução de 1964, irmanados com os anseios nacional de preservação da democracia, ameaçados por greve, radicalização ideológica e corrupção generalizada. Este é o retrato do Brasil, segundo Roberto Marinho, em 1984, 20 anos depois de o primeiro general ter assumido a presidência. Nós podemos voltar ao poder, sim, o ano que vem, com o voto impresso, sem que haja qualquer questionamento. E quando eu falo nós, eu falo nós militares, porque nós pretendemos concorrer às eleições do ano que vem. Espero que os observadores do mundo todo lá participem e fiscalizem essas eleições. Agora, se o Supremo Tribunal Federal, por um motivo qualquer, acolher a possibilidade da lei de 2015 ou de dois artigos da lei de 2015 serem constitucionais, aí eu vou concorrer, se meu partido me der legenda. Mas, infelizmente, sabendo já do resultado. O Brasil tem tudo para ser uma grande nação. Temos coisas que o mundo todo não tem. Temos alguns problemas e cabe a nós resolvermos, como a questão da violência, que inclusive atravanca a economia. O ano passado, só no bairro da Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, no bairro Nobre, 400 estabelecimentos comerciais foram fechados. Em função da economia, mas em grande parte, em função da violência. O que eu quero para o meu país? Quando a imprensa diz que eu quero dar carta branca para o policial matar. Isso é uma meia-verdade. Eu quero dar para os meus policiais no Brasil o mesmo direito que os policiais americanos têm aqui nos Estados Unidos. Se houver a reação, atira e não vai para a cadeia, como acontece atualmente no Brasil, mas ganha uma medalha. Muitos de vocês que estão aqui hoje, ou é por falta de oportunidade no Brasil, ou é fugir da violência, ou as duas coisas, com toda certeza. Sei que muita gente aqui está com o coração apertado, gostaria de estar lá. O sol de lá foi uma maravilha, praia. Mas, sem oportunidade, sem ter uma garantia, inclusive, que seu filho não será doutrinado em sala de aula, que não será levado para iniciar-se precocemente ao sexo a partir de 6 anos de idade, fica difícil. Já para o encerramento, vai ficar aberta a pergunta. Entre no YouTube, Jair Bolsonaro, André Lázaro, quem era esse cidadão aí, era secretário de alfabetização do MEC, esteve na Câmara em 2010, deu azar porque estava lá. Em audiência pública, gravamos um cidadão lá, disse claramente, na questão da ideologia de gênero, é um nome que muita gente não, mais humilde, não sabe o que é isso. Disse claramente, porque lá estavam apresentando o material a ser distribuído nas escolas públicas, ou seja, para os filhos dos pobres. O patrimônio do pobre é a sua família, em primeiro lugar. Ele quer ver o filho ser um Neymar, jogar bola. Ele quer que a filha seja uma enfermeira, uma dentista, uma advogada, seja alguém na vida, estude. E está lá André Lázaro, na ideologia de gênero, rindo, as imagens, rindo em audiência pública. Abraços, passamos 3 meses discutindo até onde a língua de uma menina entraria na boca de outra menina para fazermos um filme Beijo Lésbico para combatermos a homofobia. Canalha! Não cabe outro adjetivo para esse crápula. O Brasil, como disse agora há pouco, eu não sei quem me antecedeu aqui, quem foi que me antecedeu aqui,
está nos últimos lugares da prova do PISA. A garotada é 15 anos de idade. 70% erra uma regra de 3 simples. Um dólar vale 3 reais, 4 dólares vale quantos reais? 70% erra. Não sabe a interpretação de texto. Lendo um artigo, termina de ler o segundo parágrafo. O que você entendeu no primeiro? 70% não sabe. Ciências, um desastre. As escolas estão sendo tomadas por ideologias, bem como a questão de sexo. O que eles querem, sem entrar em muito detalhe, como está no site Humaniza Reis do PT, onde aquela deputada Maria do Rosário foi secretária de Direitos Humanos, é bem claro ali que a pedofilia é um mito. Ou seja, traduzindo o que está escrito lá, se no Brasil um de nós virar a esquina e encontrar um homem introduzindo pelos no ânus de um menino de 2 anos ou de uma menina de 3 anos, você chama a polícia, mas tem que levá-lo para o hospital, submetê-lo ao laudo de psiquiatra. Se ele tiver que sofrer de transtorno, de acordo com o seu poder aquisitivo ou influência política, obviamente, ele tem que ser tratado e não encarcerado. Este é o retrato do Brasil. Ainda está viva uma reforma do Código Penal lá no Brasil. Começou lá com Lula, lá atrás. Venceu. Ou melhor, começou com a Dilma Rousseff. Juristas escolhidos a dedo. No Brasil, o estupro de vulnerável é até 14 anos. Querem passar para 12. Ou seja, quem tiver relação sexual com menos de 12 anos de idade, se ela consentir, isso não é estupro. E com toda certeza, aprovando isso, e eles continuam no governo, passaria para 10, para 8, para 6, para 2. Esse é o PT, o partido onde os estudantes não estudam, o trabalhador não trabalha e os pensadores não pensam. É a luta do poder pelo poder. E eles... ele tem que ter um ódio muito grande de mim. Afinal de contas, o então ministro Joaquim Barbosa, por ocasião da leitura do relatório da ação penal 470, conhecido como Mensalão, ele é bem claro que o Jair Bolsonaro foi o único deputado da base aliada que não foi comprado pelo PT. Entre no YouTube, mas na frente, o que deixa muito triste a esquerda corrupta brasileira. O doleiro Alberto Youssef, em vez de continuar falando quem pegou o dinheiro da Petrobras, ele inverteu. Vou falar quem não pegou. Falou 3 nomes, entre eles, bem claro, Jair Bolsonaro. Mais ainda, em 2014, por ocasião das eleições, o meu partido, né, botou na minha conta 200 mil reais. Tinha um major da Polícia Militar que trabalha comigo em Brasília. Imediatamente ligou para mim, que eu estava em campanha no Rio de Janeiro, falou: não use o dinheiro, porque o doador original era JBS Friburgo. Foi uma novela para devolver o dinheiro. Ameacei o partido: tira a grana daí, ou então vou fazer uma reserva junto ao gerente do banco, 200 mil reais. 100 mil de outra empresa para o meu filho, deputado estadual. Vou anunciar na internet, vou para a escadaria da Câmara e vamos jogar 300 mil reais para cima. E essa foi a grana que vocês pegaram do PT para vender o tempo de televisão. Bem, em 2 dias foi resolvido o assunto. Veio à tona agora e o site de esquerda diz que eu lavei dinheiro. Porque realmente, depois eu pedi no meu partido, o que era a mesma importância do fundo partidário. Afinal de contas, pela minha votação, eu agrego em torno de 1 milhão de reais por ano para o fundo partidário. E continuo agregando, porque eu mudei de partido e não tenho a portabilidade, o meu ex-partido continua com esse recurso. Naquele tempo, não se falava em propina legal. Eu sei que para quem é americano fica difícil entender o que é isso. Propina legal.
É que a empresa doa para o partido, né? Mas a intenção não é por uma questão ideológica, como acontece aqui, que defende as armas, contra o aborto, né? Tem as suas doações. A propina legal é para que os parlamentares daquela bancada votem de olhos fechados nas indicações do governo. Chega no plenário, olha como é que o governo está indicando, sim ou não, e vai lá, aperta o botão e vai embora. Essa que é a intenção. Compra de voto. Alguns falam para mim como se governaria o país com um parlamento desse nível. Bem, primeiro que eu acredito que, pela primeira vez na vida, contrariaremos o então deputado Ulisses Guimarães, que dizia, né? O Congresso está ruim, espera o próximo. Dizendo que é pior. Eu acho que dessa vez o nosso Congresso melhorará. E por outro lado, eu venho conversando com parlamentares, um número cada vez maior, e eles são simpáticos à ideia que não podemos continuar fazendo política da forma que o parlamento faz atualmente. Esse, quando eu falo nós não podemos, né, eu englobo todo mundo. Tem gente ali que, obviamente, não concorda com isso, na minoria, mas está crescendo. Publiquei no meu Facebook agora há pouco o senador Renan Calheiros, dizendo que o Brasil não merece um deputado como eu ser eleito presidente. Ele sabe, se eu chegar lá, ele não vai ter ministério comigo. A indicação tem que ser técnica. Alguns dizem que vão caçar meu mandato. Eu acho difícil. Mas se um dia vier caçar meu mandato, não será por omissão, muito menos por corrupção. Eu sou um soldado que estarei no front. E eu costumo dizer que soldado que vai à guerra e tem medo de morrer é um covarde. O Brasil precisa de um presidente honesto, que tenha Deus no coração e que seja patriota. Bem como que respeite a família brasileira, respeite todas as religiões, até mesmo quem não tenha religião. Um país que tem um presidente político, mas um ministério de gestores. Um presidente que saia junto a quase todos os países do mundo para conversar, dialogar, vender ou comprar alguma coisa. Um presidente, quando saia do Brasil, o povo lá não se envergonhe, como nos envergonhávamos de Lula, de Dilma e atualmente, infelizmente, de Michel Temer também. Mais uma vez votaremos aqui se o processo do Temer, né, segue ao Supremo ou não. O meu voto, falo por mim, o do meu filho Eduardo Bolsonaro, que nós jogamos junto, vai ser pelo prosseguimento do processo. O Brasil tem que deixar de frequentar as páginas policiais do mundo. É uma vergonha para nós. Conversei com a nata financeira dos Estados Unidos. Foram 3 reuniões. Confesso que chegar e conversar com grupos que tem o equivalente a 3 PIB do Brasil, com o manto da desconfiança, é triste. Não vim aqui para botar panos quentes. Vim aqui para falar a verdade. Aí, mais do que nunca, eu vou na Bíblia, João 8,32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Nós precisamos de verdade. O mundo precisa de verdade. Sabemos que entre nações não existe amizade, tem interesse. Mas interesses legítimos nascem com a verdade. Apelo humildemente aqui nos Estados Unidos, país que eu admiro, povo pelo qual eu sou apaixonado. O Brasil precisa sair do abismo do comunismo. Olhem por nós, porque os maus já estão quase de corpo inteiro lá dentro.
a direção assim entender, estou à disposição dos senhores. Mas o nosso grito de guerra é Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Muito obrigado. Eu tentei postergar ao máximo o tempo para o Jair Bolsonaro, porque eu acho que vocês estavam bem interessados e realmente a gente não vai poder ter o tempo de fazer as perguntas e respostas. A gente tem basicamente 5 a 10 minutos para sair daqui, porque senão a gente vai ter que pagar mais uma grana. Então, pessoal, eu agradeço a todos, agradeço o Jair, Guia, a família Bolsonaro. Uma arma mais que a nossa vida garante a liberdade de uma nação.